Faça barulho! Buenas tardes, América, Argentina, todos os que nos escutam aí na América, Chile, Peru, Colômbia. Boa tarde no Brasil, que nos assistem em direto nesse momento. E boa noite a todos aqui e no mundo inteiro. Barulho! 30 anos vão ficar de pé, aplaudir Jesus por este dia. Aleluia! Isso. Seja bem-vindo. Podem sentar, podem sentar, podem sentar. Seja bem-vindo à Convenção de Fé 2014. Todos vocês fazem parte desta grande história. 30 anos com Jesus Cristo. É isso mesmo. Uma história que não vai terminar aqui, mas estamos aqui nesta convenção para ouvirmos o homem de Deus e prosseguirmos para o alvo. É por isso que me quero dirigir também a todos os que nos veem pela Igreja Online e todos aqueles que nos vão ver mais tarde pela TV Maná 1 e pela Curios. Quero dizer que na Igreja Online você vai poder assistir em direto a todos as reuniões, a todos os momentos desta convenção, mas também no nosso canal TV Maná 1 vai poder assistir já em diferido a partir da 1 da manhã de Portugal a esta reunião da noite e amanhã na Curios a partir das 11 da manhã de Portugal e às 17 poderá também ver novamente a repetição desta reunião. E assim, nem vós aí desse lado, nem todo este magnífico povo que está aqui reunido, nenhum de nós vai perder o recado de Deus e vamos prosseguir para o alvo no nome de Jesus Cristo. E sem mais demoras, convido a todos a ficarem de pé e vamos começar esta grande festa com Curiacos Portugal. Vamos a isso! Festa! Vamos lá, com as palmas lá em cima. Dá-lhe o barulho aí! Nós vamos celebrar. Jesus vive para sempre. Cristo vive. Jesus vive. Jesus vive. Vamos celebrar. Vamos celebrar. Surgiu Jesus Cristo é o Senhor. Jesus Cristo é o Senhor. Vamos ver as mulheres. As mulheres. Só as mulheres.
E os homens se preparam. Fala, homens, puxa o pulmão e canta lá, Jesus. As mulheres estavam melhor. Senhor, há um só Deus. Muito bonito. O nome do Senhor, o nome do Senhor. Oh, aleluia. Os justos correm. Bendito o nome do Senhor. Bendito o nome do Senhor. Glória.
homens, e saltamos, e saltamos. Olá a todos, bem-vindos à Convenção de Fé 2014, à grande celebração dos 30 anos. Nesta convenção, nós não vamos olhar para trás e ver o que é que fizemos até hoje, mas vamos antes olhar para a frente, olhar para aquilo que Deus tem reservado para nós. Vamos prosseguir para o alvo. Em Filipenses 3, a palavra de Deus diz: irmãos, quanto a mim, não julgo que o haja alcançado, mas uma coisa faço, e é que, esquecendo-me das coisas que para trás estão, avanço para as que estão diante de mim. Prossigo para o alvo pelo prémio da soberana vocação de Deus em Cristo. É isso que nos reúne hoje aqui, gente de toda a parte do mundo. Glória a Deus! Depois de 30 anos, meus irmãos, ainda há muita coisa por fazer. Há muitas nações a conquistar, há muitas igrejas por abrir, há literalmente milhões de pessoas para libertar do poder de Satanás. Nesta convenção, vamos estar todos aos pés de Jesus Cristo, vamos buscar a direção de Deus, vamos receber refrigério de Deus diretamente, porque Deus vai tocar em si, vai tocar em todos nós. Vamos receber também o poder do alto, que nos vai capacitar com a unção poderosa de Deus para, a partir desta convenção, irmos mais longe, mais depressa e derrotar os poderes das trevas. Nesta convenção, a família Maná, Josafá e Igreja Online, vai estar junta aqui, por um lado, no Tujal, o grande centro do nosso ministério, que Deus nos abençoou, mas também estamos juntos aí através da Maná SAT e através da Igreja Online em muitos outros lugares, em toda a parte do mundo, nomeadamente em África, nas Américas e na Europa, etc. O Ministério Maná foi fundado pelo apóstolo Jorge Tadeu há 30 anos em Portugal.
Atualmente, existem cerca de 9 mil centros religiosos e de caridade localizados em mais de 40 países, com mais de 22 mil colaboradores espalhados pelo mundo. O Ministério Maná organiza e participa periodicamente em grandes eventos a nível nacional e internacional, tais como convenções de fé, cruzadas de milagres, encontros de empresários, marchas para Jesus, entre outros. Devido ao rápido crescimento do Ministério Maná, houve a necessidade de criar uma estrutura internacional para apoiar o desenvolvimento de trabalhos e projetos a nível mundial. O apóstolo Jorge Tadeu, ao longo de 30 anos, tem feito viagens missionárias por todo o mundo. A ajuda humanitária em África tem atuado em várias vertentes, nomeadamente no transporte e distribuição de alimentos junto das populações mais carenciadas. O Ministério Maná visita prisões para providenciar formação profissional, cívica e reinserção social aos reclusos. O governo moçambicano assinou um acordo com o Ministério Maná através do Serviço Nacional de Prisões, a fim de levar alegria, esperança e o Evangelho às crianças órfãs e abandonadas. O Ministério Maná realiza eventos para angariar alimentos, roupas e outros bens e visita orfanatos e instituições em África. As visitas aos hospitais também são uma constante nas missões levadas a cabo pela Igreja. Para combater o analfabetismo no continente africano, o Ministério Maná elabora diversas iniciativas, dando oportunidade à população para aprender a ler e a escrever. Acompanhando a evolução da tecnologia, o Ministério Maná utiliza os mais modernos meios de comunicação para alcançar pessoas em todo o mundo. A plataforma Manasat é constituída por canais de televisão e rádio terrestres e online a nível mundial. Detém parcerias com outras plataformas em vários continentes e produz conteúdos cristãos e generalistas em várias línguas. Desde 1989 até aos dias de hoje, o Grupo Maná já teve 7 aviões diferentes, incluindo os 2 que tem atualmente. Os aviões são utilizados pelo apóstolo e a sua comitiva para realizar viagens missionárias, campanhas e convenções, encontros para homens de negócios e visitas de supervisão em vários continentes. O Centro Internacional de Missões, atualmente sediado em Santo Antão de Tujal, em Portugal, tem investido na formação técnica e espiritual de jovens, usando ferramentas de alta tecnologia, cumpre-se o objetivo de preparar missionários para serem enviados para qualquer parte do mundo. O Departamento de Engenharia Civil e Arquitetura, que está debaixo da tutela da Administração Internacional, é responsável pela elaboração de projetos e execução das grandes obras de instalações religiosas e caritativas e dos estúdios de TV e rádio do Ministério Maná. Este departamento é constituído por diversos profissionais, entre os quais engenheiros civis e arquitetos. Pensando em atingir cada vez mais pessoas em todo o mundo e utilizando a internet como recurso, o Ministério Maná desenvolveu um grande projeto denominado Igreja Online. Através da Igreja Online, em qualquer parte do mundo já é possível assistir às reuniões da Igreja, fazer pedidos de oração e solicitar ajuda espiritual. Embora se trate de um projeto recente, a Igreja Online já possui milhares de acessos diários a partir de todos os continentes. O Ministério Maná está a transformar o mundo, conquistando povos de todas as línguas e culturas e ajudando nações a conhecerem a verdade. Estamos empenhados na expansão do Evangelho e na transformação de vidas. Estamos a fazer a diferença. Meus irmãos, nós estamos numa maratona. O que é uma maratona? É uma corrida muito comprida, meus irmãos. É uma corrida que demora muito tempo e tem muitos quilómetros.
Numa maratona, ninguém se distrai com a paisagem. Quando uma pessoa está a correr a maratona, não se vai parando para tirar fotos, dizer um tchau-tchau, dar um beijinho aos amigos. Antes, pelo contrário, quem corre a maratona está 100% focado no alvo, está concentrado minuto a minuto em prosseguir e chegar à meta para conquistar o prémio. É isso que vai acontecer connosco. Nós estamos numa maratona. Numa maratona, acontece uma coisa interessante. De tantos em tantos quilómetros, os atletas passam por um lugar onde há pessoas que lhes dão água, garrafas de água. Ou seja, eles recebem um refrigério. Não só eles bebem água das garrafas, mas também atiram com a água para os seus próprios corpos para arrefecer o corpo. E assim eles ficarem refrigerados para continuar a corrida da maratona. Mas repara uma coisa, a todo o tempo, mesmo quando eles estão a beber água e a receber o refrigério, eles não param. E é isso que nós temos que entender. Nós fazemos a mesma coisa. Estamos nesta convenção para receber um refrigério de Deus, receber instruções de Deus, mas não é para ficarmos parados, é para continuarmos em frente, para prosseguir para o alvo. Aleluia! Mais uma vez, vale a pena lembrar Filipenses 3. Prossigo para o alvo, pelo prémio da soberana vocação de Deus em Cristo Jesus. É que, meus irmãos, às vezes no cristianismo é uma coisa engraçada. Alguns ficam a descansar. A meio caminho, sentam-se para receber mais refrigério. E por isso, essas pessoas não chegam ao alvo. Mas isso não é o seu caso, nem é o meu, de certeza, porque nós não somos desses que ficamos sentados a desfrutar da paisagem. Mas antes, pelo contrário, estamos bem focados naquilo que é a nossa chamada. Prosseguimos para o alvo. Muita gente, já crente, vive como se o mundo nunca fosse acabar, como se a pessoa não fosse morrer, como se não houvesse a vinda de Jesus, nem sequer o Apocalipse. Mas eu quero lhe dar aqui um aviso. O Apocalipse está em andamento. O Apocalipse já está em funcionamento. Em Mateus 25, Jesus descreve os sinais do fim do mundo. Jesus fala de que haverá fome, haverá guerras, haverá toda a sorte de mal. E, se você reparar, hoje, através das notícias que são vistas todas as semanas em todas as televisões do mundo, nós estamos a assistir à montagem do palco no Médio Oriente, lá mesmo no Iraque, onde tudo começou, onde Deus estava com o homem, onde Deus começou a criação do homem e da mulher, é lá que vai acontecer o Armagedom. E toda esta conjuntura política, todas estas guerras que cada vez são maiores, esta confusão económica, tudo isto é a montagem do palco para este grande Armagedom. E, portanto, que estejamos atentos, irmãos, aos sinais dos tempos, porque são sinais dados por Deus. E não só são sinais políticos, sinais económicos, mas também, conforme a Bíblia fala, há sinais vindos do céu, sinais de trombetas, sinais de águas que ficam vermelhas, os sinais da terra em si que está em convulsão. Tudo isso são sinais de como estamos muito perto do fim e para isso nós não podemos desfocar-nos, mas continuar na nossa maratona focados no alvo. Quando falamos do Apocalipse, é importante ler o primeiro capítulo e os primeiros versículos. Porque a Bíblia diz que o Apocalipse é a revelação de Jesus Cristo, o qual deu para mostrar aos seus servos, a si e a mim, as coisas que brevemente devem acontecer. E, portanto, o Apocalipse é exatamente um aviso que, quando nós vimos estes sinais acontecerem, devemos estar preparados. E a pergunta que se faz hoje e durante esta convenção é: será que eu, será que você está preparado para a vinda de Jesus Cristo? Será que estamos a servir a Deus com todo zelo? Eu tenho a certeza que sim. Mas se houver alguém aí, algum sítio, que ainda não estiver preparado, esta é a hora de você se voltar
de todo o coração, de toda a alma para Jesus Cristo, para andar com Ele e ajudá-lo. Eu quero também mencionar que no Apocalipse estão descritas as cartas que Jesus mandou o apóstolo escrever a 7 igrejas. Mas essas cartas não foram apenas escritas para os irmãos daquele tempo, para aquelas 7 igrejas, mas é também para si e para mim. Diz, por exemplo, escreve ao anjo da igreja que está em Éfeso. Isto diz aquele que tem a destra, etc. Ou seja, Jesus está a dizer, escreve ao anjo, ao pastor e também aos irmãos da igreja de Éfeso. Eu sei as tuas obras, o teu trabalho, a tua paciência, que não sofres os maus, sofreste, tens paciência, trabalhaste pelo meu nome, não te cansaste, porém tenho contra ti que deixaste o teu primeiro amor. Lembra de onde caíste, arrepende e pratica as primeiras obras. É uma advertência para quem começou bem, mas no meio desta maratona deu assim uma paragem, pôs-se a descansar um bocadinho. Meu irmão, é hora de se levantar e correr a corrida que Deus tem preparada para todos nós. É hora de prosseguirmos todos para o alvo que Deus tem reservado para nós. E durante esta convenção, ao longo dos próximos dias, eu vou narrar, explanar em pormenor tudo que Deus tem para si e para mim, tudo que Deus quer que nós façamos, para que então Deus possa derramar o seu poder sobre as nações, libertando-as, e também para que Deus possa abençoar você, porque Deus sempre abençoa aquele que serve a Deus. Aleluia! E agora chega o momento muito importante de eu compartilhar com vocês o recado que Deus tem para toda a família Maná, Josafá e Igreja Online. Meus irmãos, estamos aqui reunidos, não só no Tujal, mas em muitas outras partes do mundo, durante esta semana de convenção, não tanto para celebrar uma festa bonita, que certamente vamos celebrar, mas para buscar a face de Deus, buscar direção, ou seja, buscar o recado de Deus. E o recado de Deus começa resumidamente assim, que Deus chama cada um de nós para uma tarefa especial. É verdade, meus irmãos? Deus tem uma tarefa muito especial para nós. A tarefa é invadir nações onde reinam as trevas. É a tarefa é trazer a luz que só tem Jesus, que vai engolir a morte, vai engolir a pobreza. E, meus irmãos, Deus nos chama como um exército de elite, um exército que foi testado, um exército em quem Deus confia, porque Deus viu as nossas obras. Deus nos testou e aprovou por uma obra especial. Deus está dando este recado que depois, ao longo dos dias, vou explanar, expandir mais em pormenor, mas a essência é esta. Nós somos chamados para uma tarefa especial, uma tarefa única. Deus nos dá essa honra de nos chamar para uma coisa especial. Nós somos um povo chamado por Deus para uma tarefa especial. Aleluia! Nós somos um exército de elite que, a partir desta convenção, vamos invadir nações para transformar a sociedade inteira. A nossa igreja não é mais uma igreja convencional que ganha pessoas para Jesus, que ora pelos doentes, ora pelos problemas das pessoas, e isso é muito bom. Mas Deus nos está a confiar, a partir desta convenção, coisas muito maiores, que é entrarmos pelas nações adentro e transformar não só vidas particulares, mas transformar a sociedade inteira. Como? Trazendo a luz que vai afastar as trevas, que vai derrotar Satanás. Deus nos deu uma autoridade sobre todo o poder das trevas, de tal maneira que quando nós entramos e usamos a autoridade de Jesus, os demónios se dobram e os anjos tomam posse do território. Deus nos deu uma unção em várias áreas de cura divina, na área da saúde, na área das finanças, e como nós somos fiéis a Deus, Deus nos vai dar muito mais para, em grande escala,
invadirmos os territórios dos países onde o diabo está reinando e obrigando os demónios e Satanás a dobrar o seu joelho ao nome de Jesus Cristo para que o nome de Jesus seja exaltado e o diabo seja derrotado. Nós somos um exército que é temido pelo diabo. É verdade, meu irmão? O diabo, quando olha para si, não vê o irmão João nem a irmã Maria, mas vê o Jesus que está dentro de si. Vê a pessoa que, sendo obediente a Deus, tem a autoridade de Deus. O diabo vê os anjos que estão em nosso redor para nos proteger e o diabo, acima de tudo, vê a autoridade que Deus concedeu a nós, como igreja, como ministério, para derrubar os portões do inferno e conquistar território ele. Nós somos temidos pelo diabo. Meus irmãos, somos o exército escolhido por Deus para uma tarefa especial a partir desta convenção. E onde nós fomos entrar, por instruções diretas de Deus, nós vamos destruir armazéns do diabo. Vamos conquistar território ao diabo, território cheio de demónios de bruxaria, cheio de demónios de guerras, cheio de demónios de morte, cheio de demónios de fome, de despedimento, de falta de emprego, de divórcio. Nós vamos conquistar esse território ao diabo e trazer à luz de Jesus Cristo e, por isso, vamos resgatar as pessoas e entregá-las aos pés de Jesus Cristo. Aleluia! Nós somos um exército que já foi testado no passado no campo de batalha. Nós travámos batalhas gigantes contra Satanás pessoalmente. E em todas essas batalhas, ao longo desses anos, o diabo foi derrotado, foi envergonhado. Houve ocasiões, ao longo desses 30 anos, em que o diabo se levantou de tal maneira que muita gente lá fora dizia: eles acabaram, eles não existem mais. Mas aqui estamos nós, maiores do que nunca, não pela nossa força, mas pelo poder de Deus. E agora o diabo está mais enfraquecido que nunca e nós vamos para o campo de batalha, não mais para nos defendermos, porque a partir desta convenção, meu irmão, você e eu não vamos estar apenas à defesa, à espera que o diabo nos ataque, nas calmas, descansadinhos. Não. Nós vamos invadir o território do diabo. Nós somos escolhidos para tarefas específicas para ajudar a Deus. Você e eu estamos juntos nesta tarefa. Meus irmãos, uma das coisas que é o recado de Deus, que eu apenas estou a resumir neste primeiro dia da convenção, é que não há zona neutra nesta guerra. É uma guerra aberta entre Deus e Satanás, entre as forças do diabo, que são os demónios, e as forças de Deus, que é você e eu. E, portanto, não há zona neutra. Ou estamos 100% com Deus, ou, infelizmente, estaremos em zona aberta, em campo aberto, onde o diabo pode infligir grandes estragos. Os crentes, a partir desta hora, desta convenção, têm que estar bem cientes de que temos que estar bem agarrados com Jesus, na igreja, servindo a Deus. Porquê? Porque os julgamentos de Deus já estão em funcionamento. Deus está a trazer julgamentos às nações, aos faraós, àquelas pessoas que lutaram contra a igreja verdadeira, que enganaram e maltratam o seu próprio povo, roubando-lhes dinheiro, roubando-lhes emprego, roubando-lhes toda a sorte de hospitais e segurança social. Deus é contra eles e Deus está a removê-los. Deus está a afastá-los, como nos dias de Faraó, e Deus quer e está a transferir riquezas para que sejam pessoas como você e eu, cheias de luz e não de trevas, que vão ocupar posições importantes, que vão ocupar posições de influência e de liderança. Para quê? Para ajudar o povo que está lá fora. É verdade, meu irmão, o recado de Deus é este. Deus também ama as pessoas que ainda não têm Jesus. E Deus precisa que haja um exército, que é você e eu, que vá levar a luz, que vá levar a luz, que vai afastar as trevas nas repartições públicas, nos hospitais, nos bancos, nos empregos, nas fábricas, nos negócios, em toda a parte do mundo. E, portanto, essa transferência de riquezas será cada vez mais rápida, será cada vez maior e será feita com Deus, usando de você e de mim. E este é também parte do recado de Deus. Vai acontecer isto
em escalas grandes, em escala rápida, cada vez mais rápido. Nós vamos ver que uns que não querem nada com Deus, que ofendem Deus, que aborrecem a Deus, vamos vê-los serem derrotados, envergonhados publicamente. Mas, por outro lado, aqueles outros, que é você e eu, que vamos ser fiéis a Deus, vamos servir a Deus, vamos ser levantados. Vamos ser levantados em posições importantes, vamos receber capacitação financeira, influência, poder, etc., para ajudar a Deus a levar o Evangelho e para ajudar a Deus a tirar as trevas que vêm do diabo e trazer a luz. Depois cabe a cada pessoa, é evidente, a escolha se querem andar com Deus ou não querem andar com Deus. Nós somos um exército de Deus. Nós temos uma chamada especial. Nós somos aqueles que Deus chamou para, a partir desta convenção, começar uma coisa nova. Glória a Deus. Nós já estamos em muitos países do mundo, mas ainda falta muito por conquistar. No nosso meio já existem muitos verdadeiros heróis da fé. São bispos nacionais, regionais, pregadores, missionários, pessoas a tempo integral, não tempo integral, irmãos, diáconos, verdadeiros heróis da fé. São pessoas que são experimentadas em aflições, em necessidades pessoais, perseguições e até prisões e ameaças de morte. Mas são pessoas que foram fiéis e que têm por isso o selo de Deus, selo esse que é com sinais e maravilhas, milagres de cura, milagres financeiros e até com mortos ressuscitados. Glória a Deus! Este é um momento espetacular de se poder viver. É um momento histórico, é um momento de grande transição para coisas muito maiores que Deus tem reservado para nós, porque Deus nos achou fiéis. Glória a Deus. Aleluia. Estão aqui presentes pessoas de todo o mundo. Europa. Alemanha. Bélgica. Bulgária, Eslováquia, Espanha, França, Holanda, Luxemburgo, Portugal, Reino Unido, Roménia, Rússia, Suíça, Ucrânia, África. África do Sul, Angola, Cabo Verde, Congo Brazzaville, Congo Kinshasa, Guiné-Bissau, Moçambique, Namíbia, São Tomé e Príncipe, Suazilândia, Zâmbia, Zimbábue, Américas, Argentina, Brasil, Canadá, Chile, Colômbia, Estados Unidos da América, Guatemala, México, Nicarágua,
Panamá, Paraguai, Peru, República Dominicana, Uruguai e Venezuela. Oceania, Austrália, aleluia! Essas palmas. Desistimos, vamos lutar, prosseguimos para o alvo, não vamos parar, para o alvo, sempre avançar, vamos lutar, sempre conquistar, prosseguimos para o alvo, não vamos parar, para o alvo, sempre avançar. Prosseguimos para o alvo, não vamos parar. Com as palmas lá em cima. Chegamos aqui e não vamos parar. Caminhando em frente para o alvo alcançar. Nunca desistimos, vamos lutar. Prosseguimos para o alvo, sem vacilar. Para o alvo, sempre avançar. Prosseguimos para o alvo, não vamos parar, para o alvo, sempre avançar, para o alvo, sempre lutar, para o alvo, sempre conquistar, prosseguimos para o alvo, não vamos parar, a glória do futuro é maior que a do passado. De novo, a glória do futuro é maior que a do passado. A glória do futuro é maior que a do passado. Faça barulho aí. Para o alvo, sempre avançar. Para o alvo, sempre lutar. Para o alvo, sempre conquistar. Prosseguimos para o alvo, não vamos parar. Para o alvo, sempre. Sempre lutar, sempre conquistar. Prosseguimos para o alvo, não vamos vocês. Para. Sempre conquistar, sempre lutar, sempre avançar. Prosseguimos para o alvo, não vamos parar. Você. Sempre avançar. Sempre lutar, sempre conquistar. Prosseguimos para o alvo, não vamos parar. Chegamos aqui e não vamos parar. Caminhando em frente para o alvo alcançar. Nunca desistimos, vamos lutar. Prosseguimos para o alvo, sem vacilar. Para o alvo, sempre avançar. Para o alvo, sempre lutar. Seguimos para o alvo, não vamos parar. Você! Sempre avançar. Para o alvo! Sempre lutar. Sempre conquistar. Prosseguimos para o alvo, não vamos parar. A glória do futuro é maior que a do passado. Vamos lá! A glória do futuro. Você!
prosseguimos. Prosseguimos ou não prosseguimos? Vamos! Para o alvo! E avançar! Para o alvo! Sempre lutar! Para o alvo! Sempre conquistar! Prosseguimos para o alvo! Não vamos parar! Sempre avançar! Caindo
opressão, fome, nudez, perigo ou espada. Sou gigante, eu não sou gafanhoto, eu não sou coitadinho, eu sou o que a Bíblia diz que eu sou. Oh, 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 Sadraque, Sadraque, Mesaque, Abidineu, por um gigante porque não se curvou. E o pequeno Davi se tornou um gigante, enfrentou o Golias, o Deus. José do Egito foi para o buraco, foi vendido. Esse gigante se tornou governador. Jesus crucificado morreu pros meus pecados. Ao descer o dia, ressuscitou e passa por problema.
pode aparecer problema, eu vou enfrentar. O gigante está comigo. Com ele fico tranquilo. Ele nunca perdeu. Ele nunca perdeu. Ele nunca perdeu. Jesus nunca perdeu. Jesus venceu a morte. Jesus venceu a morte. Jesus venceu a morte. Jesus venceu a morte. Oh. E me tornou a mim e a ti um gigante. Oh, eu sou gigante. O maior dos gigantes fica em mim. Eu sou gigante. Não me culparão o meu chapéu. Você, sou gigante. O maior do gigante. Eu sou gigante. Eu vou só confiar. Outra vez. Eu vou só confiar. Amor. Eu vou só confiar, pois Deus lutará por mim. Olha só. Oh Deus, o inimigo está vindo aí. Oh Deus, eu não sei para onde ir. Eu não sei o que fazer. Mas eu sei que posso em ti confiar. Mas eu sei que posso em ti confiar. Só o Senhor que pode me ajudar a vencer esta batalha. A minha fé está toda em ti. Minha fé está toda em ti. Eu sei que tu não vais falhar. Tu nunca perdeste nenhuma batalha. Eu vou só confiar, pois Deus lutará por mim. Com as palmas lá em cima. Eu vou só confiar, pois Deus lutará por mim. Vocês. Você é o mais que vencedor em Cristo Jesus. Solta a sua voz. Olha o que o Deus vai fazer com você. Fala pro seu irmão. Deus vai confundir inimigo. Deus vai confundir inimigo. Ele vai. Deus vai confundir o inimigo. Bata o pé. Deus vai confundir o inimigo. Deus vai. Deus vai confundir o inimigo. Deus vai confundir o inimigo. Deus vai confundir o inimigo. Só vai ver mais que vencedor. Eu vou só confiar, pois Deus lutará por mim. Vocês me podem. Eu vou só confiar, pois Deus lutará por mim. Não voltaremos para trás. Prosseguimos, pois não voltaremos para
para trás, oh meus irmãos. Não voltaremos para trás. Meu Deus, não voltaremos pro mundo nunca mais. Não voltaremos para trás. Para frente, para frente. Yeah. Oh, não voltaremos. Para frente, para frente. Para trás, para trás. Não voltaremos. Fizeram, abanando as bênçãos de igreja.
glória, glória, glória ao Senhor. Glória, glória, sai daqui. Glória ao Senhor. Glória, glória, canta glória ao Senhor. Glória, glória, glória ao Senhor. Igreja, glória, glória, canta glória ao Senhor. Te amamos, oh glória, canta glória, oh glória, canta glória, glória, glória. Vida dele, sua vida, pra nos salvar. Cristo deu a sua vida para nos salvar. Cristo deu a sua vida para nos salvar. Cristo derramou seu sangue para nos salvar.
festa tá boa! Tá boa! Mas não vamos parar! Vamos prosseguir para o álbum! Oh, oh, oh. Outra vez! Para! Em frente para o alvo alcançar. Nunca desistimos, vamos lutar. Prosseguimos para o alvo, sem vacilar. Para o alvo, sempre avançar. Para o alvo, sempre lutar. Para o alvo, sempre conquistar. Prosseguimos para o alvo, não vamos parar. Para o alvo, para o alvo. Chegamos aqui e não vamos parar. Caminhamos em frente para o alvo alcançar. Nunca desistimos, vamos lutar. Prosseguimos para o alvo, sem vacilar. Para o alvo, sempre avançar. Para o alvo, sempre lutar. Para o alvo, sempre conquistar. Prosseguimos para o alvo, não vamos parar. Alvo, sempre avançar. Para o alvo, sempre lutar. Oi. Para o alvo, sempre conquistar. Prosseguimos para o alvo, não vamos parar. Para. Em frente para o alvo alcançar. Nunca desistimos, vamos lutar. Prosseguimos para o alvo e sem vacilar. Para o alvo, sempre avançar. Para o alvo, sempre lutar. Para o alvo, sempre conquistar. Prosseguimos para o alvo, não vamos parar. Para. O que é isto?
lançar sangue ao do vídeo. Sim, vai ter que botar o vídeo alto. Olha, sério. Vamos ali. Não, a gente consegue. Olá! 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 Espera! Peraí! Tudo bem com todo mundo? Olá, apóstolo, boa noite! Boa noite! Quem é você? Eu? Sim! Eu sou o Cap! Ah, Cap! É por isso que tem o capa! Exatamente! Cap, o que quer dizer Cap? Cap é de Curiacos, um pertencente a Deus, eu sou um campeão! Ah! Você é uma criança Cap! Exatamente! Cap, pertencente a Deus! Um pertencente a Deus, um campeão! Ah, então e aquele quem é? Eu sou o Nep! És o quê? Sou o Nep! És o quê? O Nep! Nep! Anda cá, Nep! Nep é com N, Nep! O que quer dizer Nep? Quer dizer que vim de Neptuno! Ai! Ai, Nep! Como é que é? Então este foi de Neptuno, fala lá, o que é que acontece aqui? Como? O que é que acontece este Nep aqui? O Nep, ele veio de Neptuno, apóstolo. E eu estou ensinando a ele a como servir a Deus. E ele faz isso? Está aprendendo. Está aprendendo? Sim. Então, e nós temos o quê? Um DVD novo para as crianças, é isso? Exatamente. Ah! Vamos lá então ouvir. Tem uma música para isso, tem? Sim. Tem? Vamos ouvir. Eu quero ver todo mundo dançar! Vamos lá! Uou! Cap, a dupla do barulho! Yeah! O Cap pensa sempre certo e o Nep é errado! E de novo! Cap, a dupla do barulho! Aham! O Cap pensa sempre certo e o Nep é errado! O Cap, ele ouve a voz de Deus. Esse sou eu! O Cap não só ouve, mas pratica. Constrói a sua casa em cima da rocha. Quando o vento vem, não derruba nada. Eu sou o campeão! E o Nep é totalmente ao contrário. O Nep, ele veio de Neptuno. Ouve Deus, mas não pratica. Constrói a sua casa em cima da areia. Quando o vento vem, cai tudo, nem sobra nenhuma telha. Essa dupla é demais! Oh, o Cap, o Nep, o Cap, o Nep, a dupla do barulho. O Cap pensa sempre certo e o Nep erra tudo. Cap, a dupla do barulho. O Cap pensa sempre certo, o Nep erra tudo. O Nep, ele ouve a voz de Deus. Esse sou eu, o campeão. O Cap não só ouve, mas pratica. E constrói a sua casa em cima da rocha. Quando o vento vem, não derruba nada. É isso mesmo. E o Nep agora? O Nep, ele veio de Neptuno. É verdade! Ouve Deus, mas não pratica. Constrói a sua casa em cima da rocha. Quando o vento vem, derruba tudo, não sobra nenhuma telha. Vamos lá! Essa dupla é demais! Yeah! O Cap, o Nep! O Cap, o Nep! A dupla do barulho. O Cap pensa sempre certo, o Nep erra tudo. O Cap, o Nep! O Cap, o Nep! A dupla do barulho. O Cap pensa
começa sempre certo. O NEP erra tudo. Vamos lá, criançada, vamos lá. Saber quem aqui é um pertencente a Deus? Quem aqui é mais que vencedor? E quem é que foi Neptuno? Sou eu. É sempre a mesma coisa. Sempre a mesma coisa. Muito bem, nós queremos então apresentar o nosso DVD, Cap Nep, Nascidos para um Propósito. É verdade! Vamos ver! Ai, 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 estou atrasada para a convenção. Ainda tenho que me pentear, tenho que arranjar, tenho que pentear o pelo. Ai! Ah! Tanta gente! Olá, malta! Olá! Olá a todos! Espero que estejam a gostar desta convenção de fé. Eu sou a Mimi e tenho algo para vos apresentar. Preparem-se, senhoras e senhores, meninos e meninas, é com muito prazer que vos apresento... Cap e Nep! A dupla do barulho, o Cap pensa sempre certo. E o Nep erra tudo. O Cap Nep, Cap Nep. A dupla do barulho, o Cap pensa sempre certo. E o Nep erra tudo. O Cap, ele ouve a voz de Deus. O Cap não só ouve, mas pratica. Esse sou eu. Constrói a sua casa em cima da rocha. Quando o vento vem, não derruba nada. E o Nep é totalmente ao contrário. Criançada! O Nep, ele veio de Neptuno. É verdade, mas estou a aprender. Ouve Deus, mas não pratica. E constrói a sua casa em cima da areia. Quando o vento vem, cai tudo, não fica nenhuma telha. Essa turma é demais! O Cap e o Nep, o Cap e o Nep. A dupla do barulho, o Cap pensa sempre certo. O Nep erra tudo. Cap e Nep, Cap e Nep. A dupla do barulho, e o Cap pensa sempre certo. O Nep erra tudo. Uhul! Legal, legal. Quanta criança bonita! Vamos todos ficar de pé. Olha, o que é que se passa? Assim? E mais? Mamãe e papá. Assim? É um novo convertido. Um novo convertido que só sabe chorar, glória a Deus. Diga aleluia! Aleluia! Quem é que é aqui uma criança de Jesus? Diga amar! Amém! Quem é que vai ser como deve ser, servindo a Deus? Diga aleluia! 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 Então pode ir para o vosso lugar. Vamos ver eles todos. Tchau, tchau! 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 Tchauzinho! Um grande abraço para você! Tchau! Tchau, tchau, tchau. Tchau, tchau. Tchau. Agora é só brincar. Qualquer dia não é tchau, tchau. É mesmo a sério. Querem vir comigo para Neptuno? Tchau. As nossas crianças são o nosso futuro, amém? E os irmãos podem sentar. O objetivo deste DVD não é só entreter as crianças, mas é ensinar-lhes os valores morais, os valores de Deus, para que eles possam vencer, para que eles possam construir a casa
na rocha. Posso ver a mãe? E agora que eu pergunto quem é que está aqui, que é de Moçambique, de Angola, Portugal e de Jesus. Vamos chegar de pé e dizer ao seu irmão, não posso viver sem você, meu irmão. Seja bem-vindo a esta grande festa. Não posso viver sem você, meu irmão. Não posso viver sem você. Você faz parte das mãos do corpo. Não posso viver sem você. Não posso, não posso viver sem você, meu irmão. Não posso viver sem você. Você faz parte do corpo. Não posso viver sem você. Não posso, não, não posso. Não posso. Não posso viver sem você. Não posso. Não posso. Não posso viver sem você. Há uma linda canção de amor dentro do meu coração. Cristo me deu plena paz e perdão. Oh, eu sou feliz. Levanta a mão. Oh, eu sou feliz, feliz. Oh, eu sou feliz, feliz. Cristo me deu plena paz e perdão. Oh, eu sou feliz. Há uma linda canção de amor dentro do meu coração. Para você que está na igreja online ou de qualquer parte do mundo, um grande abraço para si também. Estamos juntos, presos, baianos, salva a palma. Oh, eu sou feliz, feliz. Oh, eu sou feliz, feliz. Cristo me deu plena paz e perdão. Oh, eu sou feliz. Dê um abraço, irmão. Diga a ele que ele é uma bênção, o mais vencedor. De amor dentro do meu coração. Cristo me deu plena paz e perdão. Oh, eu sou feliz. Oh, eu sou feliz, feliz. Antes de vocês sentarem, quero dizer que é uma grande alegria ter chegado a este momento, a esta ocasião. E para Deus é muito importante, tanto os homens como as mulheres, e por isso eu quero desde já aqui honrar as senhoras, porque elas são uma grande bênção para Jesus Cristo. Glória a Deus! Quem aqui é mulher cheio de Deus? Amém. Eu quero dizer às mulheres que vocês, todos nós mulheres, somos uma grande bênção porque Deus nos fez. E o nosso papel é muito importante porque nós temos muita influência. E o diabo sabe isso e Deus também sabe isso. Então, nós mulheres temos que guardar o nosso coração,
Porque quando nós guardamos o nosso coração, todas as nossas palavras que nós falamos aos nossos familiares, tudo vai ter muita influência. Então, o meu conselho para todas as mulheres é: olha em primeiro lugar para Jesus. Ponha Deus em primeiro lugar da sua vida. Antes de tudo, antes de qualquer coisa, ponha Deus em primeiro lugar. E assim Deus vai ordenar todas as bênçãos sobre tudo que nós fazemos, amém? E eu quero orar para todas as mulheres. Então, vocês mulheres, ponha a sua mão no peito, eu vou orar. Ó Pai, eu te louvo e te agradeço para todas as mulheres que estão aqui presentes esta noite. Eu peço que tu derrames de tua unção sobre todas nós. Dá-nos um espírito de sabedoria, de revelação, para que nós sejamos verdadeiros mulheres de acordo com o teu coração. Um vaso nas tuas mãos e uma influência para levar as pessoas mais perto de Jesus. Em nome de Jesus, amém e amém. E agora, quem está aqui que é homem? Homem a sério, com todas as coisas. Aleluia! Diga aleluia! É muito importante o homem saber o que é ser homem, e nós vamos ensinar isso nos próximos meses. Homem não é só ter o equipamento de homem, é ter a alma para ser tudo o que Deus tem. Aleluia! E por isso eu quero orar também por todos os homens, claro, comigo também. Querido Pai Celestial, traga todos os homens dentro do trono e todos os jovens, para que nós sejamos tudo o que tu fizeste para as nossas vidas. E desde já, Senhor, eu te louvo e agradeço pelo início desta convenção, porque de certeza que ninguém sairá durante esta semana na mesma, porque tu vais falar com todos nós, nos instruir, e nós nunca mais seremos os mesmos. Amém e amém. Aleluia. Podemos sentar. Nós agora vamos tratar de assuntos sérios. Nós estamos nesta festa e para mim é, depois de toda esta expansão de alegria, tenho que me controlar, não é? Para prosseguir para o alvo e falar das coisas que realmente são necessárias serem faladas, porque, meu irmão, Deus quer falar contigo durante estes dias. Deus tem algo que te vai falar para além daquilo que tu ouvires aqui. É que Deus tem capacidade para tu estares aqui ao longo destes dias e não só ouvires o que é falado aqui, mas Deus te falar pessoalmente a ti uma coisa que é só para ti e não é para mais ninguém. Neste lugar temos pessoas vindas de tantas partes do mundo. Fora deste lugar, estamos também reunidos a muitas outras igrejas à face da terra, através da igreja online. Estamos juntos para celebrar não só os 30 anos, mas acima de tudo, para buscar a direção de Deus, para receber o recado de Deus, saber para onde é que nós vamos. E por isso, nesta primeira noite, por instruções de Deus, eu vou ensinar um pouquinho e ministrar nessa área como receber as instruções de Deus. Sabe uma coisa? No tempo do Velho Testamento, quando os reis queriam ir para a batalha para conquistar novos territórios, embora que eles fossem de Deus e por isso à partida já tivessem quase a certeza da vitória, eles tinham que ir consultar o profeta, porque naquela altura
Só o profeta era ungido. Só o profeta tinha o Espírito Santo de Deus. Deus só falava ao profeta. E então, Deus dizia ao profeta: olha, diz ao rei para fazer assim e assim, para ir por ali e não por acolá, etc. Então o rei sabia que direção tomar, o que fazer, e sabia também que se ele obedecesse, Deus era com ele e ele teria vitória. E a Bíblia relata muitas histórias de sucesso, porque cada vez que o rei consultava o profeta e obedecia, tinha sucesso. Mas a Bíblia também fala das vezes que certos reis não queriam saber de ouvir a Deus e tiveram derrotas terríveis. E hoje, meu irmão, há grande diferença entre o Velho Testamento e o Novo Testamento é o seguinte: Deus fala para si pessoalmente também. Porquê? Porque hoje não é só o profeta que tem o Espírito Santo de Deus, é você que já entregou a vida a Jesus, também tem o Espírito Santo de Deus e Deus também fala consigo. Aleluia! Há um livro que há muitos anos mesmo que estava por ser acabado, estava metade escrito e muita gente me tinha pedido para eu escrever, mas sinceramente não tinha tido ocasião. E desta vez consegui. Chama-se Como Receber Instruções de Deus. Meu irmão, Deus quer falar consigo. Só que Deus não vai falar do jeito que você quer. É do jeito que Ele quer. Deus, Ele é que é Deus. Ele vai falar consigo aquilo que ele quer e não aquilo que você quer. E Deus usa-se de várias formas de falar e por isso você tem que aprender como é que Deus fala. Agora ouça bem com muita atenção. Neste livro eu ensino muitas dessas todas estas coisas. E se você começar a estudar isto, você vai ver, por exemplo, que Deus já lhe falou, que Deus já lhe apareceu. Só que, muito provavelmente, você não reconheceu Deus porque não estava à espera que Deus lhe aparecesse daquela forma. A ver? Você não sabia, afinal era Deus. Eu vou lhe dizer também o seguinte, que eu ensino aqui também. Deus é um espírito. E a forma mais pura de Deus falar é pela frequência das ondas curtas ou ondas médias, o que você quiser chamar, do Espírito. Se você tiver um telemóvel, a ver, se você tiver um telemóvel e se vivêssemos há 50 anos atrás e você aparecesse com um telemóvel, pusesse a falar para um aparelho, as pessoas iam dizer: o homem é maluco. Está a falar para o boneco. Porquê? Porque as pessoas desse tempo não sabiam que existem telemóveis que se comunicam entre si por ondas, frequências que você não vê, mas que se transformam em vozes audíveis. Deus é espírito e fala em espírito. Quando o homem pecou, o Adão e a Eva, ele perdeu o contrato do telemóvel, ficou desligado, impossibilitado de fazer chamadas e receber chamadas, se me entende a comparação. Ficou morto. Morto não quer dizer que desaparece do mapa, ficou desconectado, sem ligação, não pode receber nem fazer chamadas. Quando a pessoa entrega a vida a Jesus, ele fica conectado outra vez com Deus. E agora é importante você aprender as formas de Deus falar para que quando ele lhe aparecer, você diga: ah, isto é Deus, vamos lá falar. E porquê que é importante?
Porque uma instrução de Deus, instrução pessoal só para si, não é para mais ninguém, só para si. Se você der ouvidos a isso, der ouvidos quer dizer ouvir e fazer, a tua vida vai mudar radicalmente para melhor, no nome de Jesus Cristo. Aleluia! Quando se trata de dinheiro, há um livro, é os dois livros que eu quero falar hoje, que fala de 7 passos de castigar o diabo. E nos últimos capítulos, porque isto é Deus a falar para si. Hoje eu já começo a falar o recado de Deus em algumas áreas. Cada dia eu vou abrir mais o recado de Deus, explicar mais o que é que Deus tem para todos nós, e quando for casos específicos, Deus vai falar contigo. Aleluia! Quando se trata de finanças, nós na nossa igreja sabemos que a vontade de Deus é que prosperemos. Nós sabemos, porque na nossa igreja temos revelação que em muitos lugares não há, meu irmão. Nós sabemos vencer. Nós sabemos sair de um buraco financeiro e vencer. Mas a grande esmagadora, a maioria dos crentes à face da terra, não sabe. E vive chorando. Por isso eu sei tanta piada, como aquela criancinha aqui só sabe chorar. Só que dinheiro não vem por chorar. Fala comigo, dinheiro. Não vem por chorar. Diga comigo, dinheiro. Não vem por pedir. Nós aprendemos na igreja que dinheiro só vem de um jeito, que é de semear. Porque tudo, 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 crente e descrente, funciona com a lei de semear. O que eu semear é isso que eu vou colher. O que eu quero colher, tenho que semear primeiro. Agora ouça bem. O que Deus quer falar para nós todos hoje é uma revelação importante, que inclusive eu escrevi aqui, que é o seguinte: trevas vêm do diabo. Se fechássemos as luzes todas aqui, ficava tudo às escuras. Se acendêssemos uma lanterna pequenina, essa lanterna afastava só um bocadinho das trevas. Se acendêssemos uma lâmpada forte, ela já afastava muito mais trevas. Se acendermos as luzes todas, vou pedir ali ao Paulinho para pôr as luzes brancas todas. Veja lá se consegue. Consegue? Certo. Fica às claras. Agora apague todas. Fica às escuras. Agora acenda outra vez. Fica às claras. Agora apaga outra vez. Parece uma brincadeira, não parece? Agora põe na normal. O que é que eu quero dizer? O que é trevas? Trevas é a falta de luz. É, sabe o que é? Doença. É falta de emprego. É demónios que vêm para matar, para roubar, para destruir, para machucar, para atormentar, partir casamento, roubar reformas, empregos, etc. Isso é trevas. Mas quando a luz vem, que a luz é Deus, essa luz afasta as trevas e essa luz traz vida em abundância. Vida em abundância. Aleluia! Vida em abundância. Vida em abundância. Vida em abundância. E por isso, nós temos que entender que Deus não dá o pouco coxinho. Aí, apóstolo, eu nem peço muito, só o mínimo. Deus não te vai responder. Porquê, apóstolo? Porque Deus não pode dar pouco coxinho. Ele não consegue dar pouco. E Ele é muito grande, só consegue dar boa medida, recalcada, sacudida. Aleluia! Agora, o que é que acontece?
A área financeira é apenas uma das áreas da nossa vida. Mas é uma área onde o diabo durante muitos anos, muitos séculos, castigou, pisou a igreja. É uma área onde o diabo enganou os crentes, os pastores. Onde o diabo roubou. Para quê? Para ele poder fazer o que quiser. Para ele não ter oposição. Porque a igreja é o conjunto dos membros. Se os irmãos forem pobres, a igreja é pobre. A igreja não vai conseguir iluminar coisa nenhuma. Uma igreja pobre é uma igreja em que cada irmão uma lamparina, é um pirilampo. Sabe o que é um pirilampo? Pergunta ao teu irmão se ele sabe o que é um pirilampo. Pirilampo é um bicho que voa, parece mentira, e que na cauda deita luz. Até parece mentira, mas é verdade. O pirilampo deita luz. Mas é tão pouco que ninguém vê. A ver. É isso que o diabo queria. O diabo, durante anos, ele fazia confusão. Principalmente quando as igrejas começaram a ter revelação de finanças, o que é que o diabo fez? Começou a causar escândalos, a fazer perseguição. Usava-se da mídia, rádio, televisão, toda a sorte de mídia para falar mal abertamente das igrejas. A conversa era sempre a mesma. A igreja obriga o crente a dar. Ninguém pode entrar na igreja se não pagar. Coitado dos crentes, são enganados. A igreja explora os pobres. Muitas e muitas e muitas conversas dessas. A perseguição era tão grande, meu irmão, que pregadores foram presos. Igrejas foram fechadas. Rádios e televisões não se calavam. Rádio e televisão e jornal não parava de falar mal, fazendo guerra aberta à igreja que falasse de dinheiro, porque quem estava por trás disso era Satanás, que queria roubar o dinheiro que é nosso. Quem estava por trás disso? Diz Efésios, no demais, fortalecei-vos no Senhor, revesti-vos toda a armadura de Deus para estar firmes contra as astutas tiradas do diabo. Não temos de lutar contra pessoas, mas contra demónios. A luta foi grande durante muitos anos. Nós mesmo, Igreja Maná, sofremos não pouco, muito. Muito. Eu tive políticos na minha casa a me ameaçarem, a me telefonarem, de gabinete de ministros, a tentarem fazer leis para fechar as igrejas, etc. Mas nós não nos calamos. Nós continuamos. Nós preservamos. A fornalha de fogo ardente ficou pior e pior. E o diabo julgava, eu vou acabar com aquela igreja. Mas, assim como no tempo do rei Nabucodonosor, Deus estava conosco, nenhum cabelo se queimou, aleluia! É por isso que sempre que há uma festa desta envergadura, eu não posso parar de cantar se Deus é por nós. Porque eu sei muito bem o que é que estamos a cantar. Aleluia! Deus é mesmo conosco. Agora, hoje, este é o grande, uma das partes do recado de Deus. Isto é fundamental a igreja entender. Isto faz parte do recado de Deus que você vai ouvir durante esta semana. Hoje, o diabo está debaixo de uma derrota terrível. O diabo está embaixo mesmo. O diabo está de gatas, está de rastros, está de joelho. Porquê? Ouça isto. Enquanto a mídia falava contra as igrejas, contra nós, sempre eles diziam, o povo tem que acreditar no sistema, tem que ter fé nos empregos, nos patrões, na reforma de Estado,
tem que ter fé nos bancos. Os bancos são infalíveis. A ver? Agora, isso de ir à igreja é só para gente estúpida. Quem vai à igreja é um palerma. Quem vai à igreja é um ignorante. Quem acredita em Deus é um inútil. Isso era a mensagem que eles falavam. Uma dessas pessoas, desses bancos que faliram agora, ele falou contra mim publicamente. Chamou seita, disse que eu era um palerma. A ver? Temos que nos lembrar que não era ele, que é o diabo, que usava dessas marionetes para falar mal de Deus, falar mal da casa de Deus, falar mal das pessoas que andam com Deus. Ao mesmo tempo, eles durante anos e anos e anos diziam: lá fora é que está certo, o sistema do mundo é que está bem, procura trabalho é lá fora, a igreja não presta. Mas agora, meu irmão, o que é que Deus fez? É isso que Deus quer que fique gravado no teu coração. Deus veio em nossa defesa, não veio apenas para nos libertar, não veio apenas para nos dar, vamos dizer assim, libertação de continuar a ter igreja e não sermos presos. É muito mais. Deus agora expôs publicamente os esquemas, a mentira, a falsidade deles. Porque a Bíblia diz que eles são o que a Bíblia diz que eles são: porcos, imundos, falsos. São túmulos caiados por fora, podres por dentro. É vê-los na televisão a dizer mentiras. Eu ontem ouvi mais uma boa. Afinal, o banco bom e o banco mau, que diziam que o Estado não vai injetar dinheiro, não vai custar nada ao povo, afinal, o Estado já tinha posto uns dias antes lá dinheiro. É só esquemas e mentiras. A pessoa paga anos e anos a reforma e depois diz tchau, tchau, não há reforma. A pessoa paga impostos dos mais altos do mundo para ter segurança social, para ter hospitais, para ter escolas. Que é feito disso tudo? Está na mão dos privados. E por isso, o que é que Deus fez? Começou a mostrar que afinal essa gente está cheia de corrupção, que eles são mentirosos, oportunistas, ladrões. As reformas prometidas são roubadas, hospitais pagos pelos impostos fecham e tudo o resto que se vê todas as semanas lá fora. É verdade ou é mentira que eu estou a dizer? Nos últimos anos, eu vou dizer até, principalmente nos últimos 2-3 anos, as pessoas do mundo começaram a ver: espera lá, afinal, isto é um bando de ladrões, afinal, eles são mentirosos, afinal, bateu à minha porta, eu perdi o emprego, eu perdi a reforma, eu perdi o hospital. Afinal, esses bancos que tiraram dinheiros para os amigos e seja para o que for, foram resgatados pelos governantes. Afinal, é tudo mentira. E quando eles vão para a televisão e dizer que vamos para esta guerra para libertar o povo iraquiano dos terroristas. Mas quem é que acredita mais nisso? Eles foram lá para tirar o petróleo. E já parece que certos povos é como o diabo, só vem para matar, roubar, destruir. Onde eles entram, fica tudo partido. E o que falar agora desta guerra contra a Palestina? Isso é o que a Bíblia chama de bestas. Hospitais bombardeados, prédios partidos, mães a dar à luz e morre tudo. E toda a gente fica ali e diz ao senhor lá dos judeus: é pá, veja lá, tenha cuidado. É só hipocrisia, só mentiras, só esquemas. E o povo está a ver isso, o povo está a levantar. Mas quem está a fazer isso? É Deus. Eles tentaram esconder a internet, eles tentaram esconder as notícias, mas não conseguem mais, porque quando Deus abre uma porta, ninguém consegue fechar. Eles eram os inimigos de Deus.
Eles eram as pessoas que diziam: olha, nós é que somos os donos da razão, nós somos os donos da política, nós é que sabemos a lei do sucesso. Não precisamos de Deus, nós temos o curso, nós fazemos universidades, nós é que temos a razão. Qual igreja? Não precisamos de Deus. E fizeram escolas, filmes, etc., de anticristos. São estas mesmas pessoas, toma atenção, que foram para as televisões condenar ditadores estrangeiros. Oh, o frontal de lá de África é um ditador, veja só como é que ele é. Mas essas mesmas pessoas, no seu país, torturam pessoas. Aqui mesmo em Portugal, aviões pararam, não foram poucos. Num país soberano, com a autorização dos governantes, para ir buscar pessoas e torturá-las no Egito e em Guantánamo. E Deus está a expor essa pouca vergonha toda, e o povo hoje já não acredita mais neles. Aleluia! São pessoas que apontavam o dedo aos governantes africanos, corrupto. Mas curiosamente, em alguns desses países há progresso. O povo está melhor. O povo tem comida, tem trabalho, tem casa. Mas na terra dos acusadores falta tudo, porque Deus está-lhes a tirar tudo. Aleluia! Então, o que está a acontecer? É isso que você tem que entender, porque você vai ver mais adiante, num desses próximos dias, que Deus vai chamar todos para ajudar a Ele. As pessoas do mundo estão desencantadas do sistema lá de fora. Não acreditam mais nos bancos. O banco era infalível. O banco, oh, isso era impossível. Caiu mais um. O Estado, oh, isso é segurança. Tesos tem um carapau. A ver, o que é que o povo chama a eles? Ladrões, corruptos, já nem os ouvem. E nas festas deles, dão-lhes tomate. Olha, mas você tem que entender, isto é Deus. E as pessoas estão a tirar os olhos deles, estão a começar a olhar para Deus, porque o único lugar onde há salvação é só e apenas em Jesus Cristo, nada mais. Aleluia! Então, ouça isto, faz parte do recado de Deus. Isto tem sido uma derrota terrível para Satanás. Todas estas notícias que estão a passar no mundo, isto é uma vergonha para Satanás. Ele está de rastro, está de joelho, porque afinal os deuses que ele tinha dado ao povo estão todos no chão. De rastro não valem nada. Os substitutos que o diabo inventou para que o povo não andasse com Deus, antes fosse buscar as coisas deste mundo, está tudo no chão. Porque foi Deus que começou a fazer isso, trazendo julgamento às nações. Quem está a entender isto, diga amém. É que Deus é Deus. E neste panorama mundial, você e eu existimos. E somos servos de Deus. E Deus nos chama para a batalha final. De quê? De mudar nações. Não é para sermos religiosos, não é para fazermos guerra política, que nós não temos política, mas é para mudar a sociedade. É chegar lá com luzes fortes e acender a luz com o gerador do Espírito Santo de Deus, e aquela luz afasta o demónio da pobreza, afasta o demónio da fome, afasta o demónio da doença, afasta o demónio da epidemia. Aleluia! Aleluia! O diabo está a ser envergonhado. O diabo está a perder uma batalha terrível. E agora? Agora é a altura da igreja se levantar.
Agora é a altura da igreja entender que o dinheiro do crente é uma chatice para o diabo. O dinheiro do crente é uma coisa terrível, é uma arma contra o diabo. Porquê? O dinheiro do crente é a semente que vai dar colheita boa e grande. Aleluia! E o diabo sabe disso. E o diabo já não tem voz para falar, porque nós já acreditamos, já provamos, já vencemos, já sabemos que quando nós semeamos, sempre Deus é fiel, dá boa medida recalcada, sacudida. Aleluia! O diabo está derrotado, porque aquelas pessoas falaram mal de nós, uns morreram, outros ficaram paralíticos, imóveis de braços, jornalistas que eram maus contra mim, estão na miséria, sem mexer, com tromboses, porque ninguém goza a Deus. Ninguém goza o servo de Deus. Ele não está a gozar o Jorge Tadeu, está a gozar o ministro de Deus. Aleluia! Eu disse aleluia! Eu disse aleluia! Aleluia! Quando alguém se levanta contra a igreja, não é contra um grupo, não. É contra o dono da igreja. O seu nome é Jesus, aquele que venceu a morte, aquele que é o Senhor, o Alfa e o Ômega. Aleluia! O dinheiro do crente é uma chatice tremenda hoje, porque o dinheiro do crente transfere riqueza dos injustos para nós. Muita coisa fechou. Ainda hoje eu recebi uma notícia muito interessante, uma coisa que eu precisava há tempos, aqui em Portugal, e ninguém me queria dar, porque isso é só para gente assim, assado, nariz empinado, faz parte lá do clube dos... Sabe o que Deus fez? Partiu o clube, tirou o dinheiro, ficaram tesos, e agora, oi, você ainda precisa disso, e é meu por metade do dinheiro, aleluia! Oh, aleluia! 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 Esta é a hora que a igreja tem que entender. O diabo está de rastro. O diabo está em aflição. O diabo está a perder a batalha. Hoje, você tem que entender que o dinheiro do crente desfaz, nulifica, rasga, sabe o quê? As dívidas. Uau! Quando você usa as leis de Deus, mesmo que o diabo o ataque com uma dívida, você aplica a lei de Deus, a lei de semear, e o diabo fica outra vez envergonhado, derrotado, porque a dívida desaparece. Aleluia! O dinheiro do crente é uma fonte de irritação contra o diabo. Porquê? Porque o crente fica mais próspero. Vai falar ao vizinho. O vizinho vai dizer, como é que tu estás a conseguir? É lá na igreja. E agora aquele vizinho que antes se ria, já não tem carro. Vai de bicicleta. E a roda está furada. Pois. A ver. Ele gozava o crente. Agora o crente é que tem carro, boa casa. Mas ele não tem nada. Já não dá risada, não. Onde é que é mesmo essa igreja? É lá mesmo na igreja Maná. Aleluia! O dinheiro do crente. O crente ama a Deus. E por isso o crente não só semeia para Deus lhe dar uma colheita grande, mas o crente ama a obra de Deus. É por isso que chegamos aqui. É por isso que estamos em tantos países. É por isso que, neste momento, estamos a inaugurar o nosso equipamento novo de televisão em Full HD para a glória de Jesus Cristo. Aleluia! Estamos a inaugurar os equipamentos novos de cinema em Full HD do melhor que há no mundo, porque para Deus são o melhor que há no mundo. Glória a Deus! O diabo
está em grande aflição, porque a igreja próspera vai fazer cinema. E vai fazer cinema e dizer: tens duas opções, faz a tua opção. Porque qualquer que seja o caminho que tu escolhes, vai ter consequência. A ver, queres andar afastado de Deus? Queres andar por aqui e por acolá? Podes ir, mas vais pagar um preço caro. O diabo está lá para faturar. Mas aqueles que seguem a Deus, e é isso que nós vamos mostrar nos filmes, e não vamos parar não, porque Deus nos chamou para fazer filmes, para contrapor o diabo, para machucar o diabo, para mostrar Jesus Cristo em toda a parte do mundo. Aleluia! Aleluia! O dinheiro do crente é uma fonte de irritação solene. O diabo não aguenta um crente a prosperar, uma igreja próspera, porque ele já sabe que a igreja vai invadir o território dele. Vai ocupar a rádio, vai ocupar a televisão, vai expor a mentira do diabo e vai falar a verdade, vai acender a luz e as trevas e os demónios da fome, da guerra, da pobreza, vão sair daquele lugar. Aleluia! Irmão, por incrível que pareça, o dinheiro é uma arma terrível. Na verdade, quem tem dinheiro manda. Está viu? Quem tem dinheiro manda. Já reparou que certos países hoje que têm dinheiro, têm armas e um exército enorme, eles é que fazem a lei. Dizem que o outro é terrorista, mas o outro só está a defender a mulher dele, o petróleo dele. É terrorista, hein? É terrorista. Ouça bem, que eu quero falar aqui uma coisa que pode chocar algumas pessoas, mas não é intenção chocar. Pensa bem. Pensa bem. Os nossos governantes antigos, dos quais os seus filhos continuam aqui, sabe o que é que eles chamavam os angolanos? Terroristas. O que é que essa gente chamava os moçambicanos? Terroristas. Porquê? Porque quando o regime de Salazar mandava o exército queimar as suas casas, matar as suas mulheres e crianças, é isso que eles fizeram. Eu tenho colegas que ficaram malucos por serem obrigados a fazer isso. Há amigos meus que fugiram, se recusaram a fazer isso. E eles chamavam a essa gente terrorista. Afinal, quem era o terrorista? É aquele que faz terror, é aquele que rouba, aquele que massacra, aquele que tira aquilo que não é dele. E a igreja invade o território e diz: ah, isto está mal, isto está bem, vamos para o caminho bom, que aí é que há paz, aí é que há progresso, aí é que há saúde, aí é que há vitória, aí é que há alegria, e é que há como deve ser. E o diabo que instiga, usa dessas pessoas, ele fica derrotado. Irmão, o dinheiro responde por muitas coisas. E hoje sabem o que eu vou dizer. Deus está no processo, já está no processo de transferir riquezas das mãos dessa gente para as nossas mãos. Você, se for a alguns países, por exemplo em África, você vai ver que essa transferência já está bem no caminho certo. E quero falar aqui ao Enzo o seguinte: o Espírito de Deus me disse, pode tomar como nota, que nós, Igreja Maná, vamos derrotar aquele demónio de pobreza. Não vamos meter em política, se é com o presidente, não é, não me interessa, mas aquele demónio vai sair e a Argentina vai ser próspera. A Argentina vai ser próspera. A Argentina vai ser próspera. Aleluia! Aleluia! Deus precisa de um exército que sabe o que está a fazer. E dinheiro é uma arma. Dinheiro Deus quer dar e vai dar cada vez mais, mas não é para o crente fazer bezerro de ouro.
Eu já tenho um anel que é 20 anéis. Eu tenho um telemóvel que é 50 telemóveis. Eu quero não sei quantas casas. Deus vai dar dinheiro para o crente investir na casa de Deus e não vai faltar nem na casa de Deus, nem na casa do crente, porque Deus está a transferir. Aleluia! Eu disse aleluia! Irmão, este é o primeiro recado de Deus. A primeira revelação de Deus é esta. Você vai ver que a partir de agora, o dinheiro vai ser cada vez mais e mais uma arma contra o diabo. Todo o empresário que investir na igreja, nos projetos do bispo, nos meus projetos, ele vai ver milagre como ele nunca viu. Ele vai ver milagre como nunca viu. E já está a acontecer em muito lugar no nome de Jesus Cristo. É mesmo verdade. Aleluia. Vai acontecer que irmãos vão ser chamados por Deus para negócio. Outros vão ser chamados para tomar conta de uma posição. Deus é que escolhe. Deus é que divide os dons como Ele quiser. Se Deus não te chama para homem de negócio ou mulher de negócio, não queres ser isso. Mas se Deus chama, tens que ser. Se Deus chama para uma posição de chefia ou de política, vai. Mas se Deus não chama, não vais. Porque se tu fores, é para ajudar o povo, não é para fazer esquema com ninguém. É para Deus usar de ti para ajudar o povo. Porque Deus ama o povo. Deus amou o mundo de tal maneira que enviou o seu filho. Deus não ama o pecado, mas ama o povo. E tu estás lá e vais para lá para trazer a luz, o amor de Deus. E eles todos se vão converter no nome de Jesus Cristo. Aleluia! A Bíblia fala que o dinheiro também é um vaso. O dinheiro do crente é um vaso. Com esse vaso, tu vais aos armazéns de Deus e enches esse vaso para tirar o dinheiro para a tua casa. Eu vou repetir. Empreste-me aí um vaso, faz favor. Dois ou três vasos. Por isso o diabo sabe disto. O diabo sabe disto há muitos anos. O diabo escondeu esta verdade. O diabo fez de propósito, perseguiu a igreja que falava de dinheiro, porque ele sabia, no dia que a igreja tiver esta revelação, a igreja derrota o diabo. Esse dia já está a acontecer. Aleluia! Shira Bahar! Nós fomos também chamados para a América Central, onde esta verdade é maior que nunca. Quantos milhões de crentes lá está? Na Nigéria, no Congo, quantos milhões há de pessoas crentes, mas com o pescoço debaixo do pé de Satanás, pobres, miseráveis, sem influência nenhuma na sociedade. E nós somos exército eleito por Deus para ir tirar aqueles demónios, ensinar aquele povo que quem manda são eles, e eles vão vencer. Aleluia! Eu disse aleluia! Aleluia! Vasos, o teu dinheiro é um vaso. Se tu és um vaso pequeno, vais lá ao armazém de Deus e vais trazer para casa pouco. Se tu trazes um vaso, trazes uma quantidade. Mas se tu fores com dois vasos, tu vais levar o dobro. Se tu fores ao armazém de Deus com três vasos, tu vais trazer três vezes mais. Tu tens é que acreditar. Porque, irmão, não há mais possibilidade de acreditar neles. Ele já está visto que é mentira, que é falso. Nem o banco falou a verdade. Ele não tinha lá o dinheiro. Mas há um que nunca mente. Há um que nunca falha. Há um que nunca chega atrasado. É Jesus Cristo. Oh, aleluia! Aleluia! Abra a sua Bíblia em 2 de Reis 4. Vou pedir à minha esposa para me ajudar também. Fala de uma história no nosso meio bem conhecida. Mas não me canso de falar as velhas verdades, como diz Efésios. Meus irmãos, como diz Efésios, só vou recitar. Resta-me
que vos regozijeis no Senhor e não me aborreço de escrever as mesmas coisas. Eu acho tanta piada o apóstolo Paulo ter escrito isso, que eu também não me aborreço de dizer sempre as mesmas verdades. Estende a tua mão sobre mim e diz: fala sempre, apóstolo. Fala tudo, apóstolo. Ok, irmão. Então olha o que é que eu vou falar agora. Guardai-vos dos cães. Ops. Guardai-vos dos maus obreiros. A ver? Afinal está aqui os cães. Porquê? Porque essa gente tem trevas. Essa gente cheira para espírito. Não andes com eles. Mas prossegue para o alvo que Deus tem para ti. E o alvo que Deus tem para ti é seres grande. Seres uma influência. Seres um conquistador. Um gigante para Jesus Cristo. Glória a Deus. Aleluia. 2 Coríntios, uma mulher das mulheres dos profetas clamou a Eliseu e disse: o meu marido morreu. Tu sabes que era um servo que temia ao Senhor, mas veio o credor a levar-me os meus dois filhos para serem servos. Irmão, para e presta atenção. Estamos perante uma situação dramática. Esta mulher não tinha emprego. As mulheres não trabalhavam naquela altura. Não tinha salário. O marido morreu e deixou contas por pagar. A regra, a lei era, então, não tinha dinheiro, os filhos teriam que ser vendidos como escravos. Quem é que está aqui que tem filhos? Levante o seu braço. É difícil nós imaginarmos o nosso filho ser vendido, a nossa filha ser vendida. Você sabe que na escravatura de miúdas para a prostituição é isso que muita gente ainda faz? Está a ver? Já imaginou como é que aquela mãe ficou? De rastros. De rastros. Mas ela fez o que está certo, foi falar com o profeta. E contou-lhe a situação. E o que é que o profeta disse? Mulher, o que é que tens em casa? E é engraçado. Normalmente a pessoa diz: não tenho nada. Não tem nada. Eu estou ali a ver um sapato. Não tem nada. Estou a ver uma panela. Não tem nada. Estou a ver ali 10 euros. Não tem nada. Afinal tinha. Toda a gente tem sempre qualquer coisa. Ah, só tenho. Só tenho uma botija, uma coisinha pequena com azeite. E Deus disse assim ao profeta: diz a ela que isso chega para mim. Eu vou pegar nessa pequenez, nessa coisa pequena, nessa coisa que não vale nada, nessa coisa que não dá para nada, mas eu, o Senhor Deus, eu vou transformar esse nada em coisa grande. Aleluia. O nosso Deus é Deus. Diga: o meu Deus, Ele é Deus. E nada é impossível para o meu Deus. Então o profeta disse: olha, mulher, faz assim. Vai buscar vasos. Pede vasos aos seus vizinhos. Muitos. Põe aqui dentro de casa, fecha a porta. Depois pega nesse fresquinho e deita o azeite sobre os vasos e enche os vasos. Enche os vasos todos. Aquela mulher podia ter dito assim: ó, olha para isto, viu? Este homem é um palerma. Este homem de Deus é maluco. Desde quando é que este vasinho pequenino vai encher um vaso grande e depois outro grande e outro? É a altura para a gente dizer: cala a boca, Batista, quem mandou você falar? A ver, vai discutir o quê com o Criador dos céus? Não fala. Está calado. É hora de obedecer. É hora de fazer. Porque Deus nunca se engana. Deus nunca falha. Aleluia. E ouça isto. Naquele tempo, o profeta não sabia a lei que eu sei hoje.
Muito menos ela, não sabia a lei. Mas Deus falou, ela fez. Mas nós hoje temos esse privilégio. Sabemos a lei de semear para colher. Sabemos que quando Deus nos manda semear é porque Ele quer multiplicar. Deus não precisa do teu dinheiro para nada. Quando Deus pede o teu dinheiro, não é para ficar sem o dinheiro. Eu já disse, se um crente achar que vai dar dinheiro e fica sem o dinheiro, guarda o dinheiro no bolso, rapaz. Estás a perder tempo? Não. Agora, se tu acreditas, como a Bíblia fala, que quando tu pões dinheiro na mão de Deus, Ele multiplica, e por isso tu não perdes aquele dinheiro, tu ficas é com mais dinheiro, então semeia mais, porque é isso que vai acontecer. Aleluia! E agora ouça. Estamos no primeiro dia da convenção. No primeiro dia em que nós estamos aqui para buscar a Deus, e Deus está a falar connosco. E a primeira coisa que ele falou foi, naquele genérico que eu preparei, demorei semanas a estudar, a buscar a Deus e fazer as frases certas para você poder ouvir depois. Tem ali muita coisa. Depois vou expandir. Segunda coisa sobre dinheiro. Estou-te a dizer um bocado de Deus. O dinheiro do crente vai castigar o diabo. Vai abrir portas que estavam fechadas. Vai desfazer dívidas e vai transferir riquezas. O dinheiro do crente são os vasos que Deus vai encher. E isto, o dinheiro do crente, é uma irritação para o diabo, porque o diabo está a ver que nós vamos abrir mais estações da televisão, vamos abrir mais igrejas, vamos ter mais missionários, vamos conquistar mais território do diabo, no nome de Jesus Cristo. Aleluia! Aleluia! Agora ouça, nesta primeira noite, há bispos que vêm de muitas partes do mundo. Alguns ainda estão a chegar. Há bispos da Europa, bispos aqui de Portugal, que propuseram no seu próprio coração trazer uma oferta das suas regionais, dos seus países, das suas igrejas, ao trazer esse dinheiro aos pés do apóstolo, para que os projetos que Deus me deu possam prosseguir para o alvo e nunca parar. E por isso Deus me disse, a primeira coisa que fazes na noite é recolher essas ofertas. Depois vamos recolher as ofertas aos empresários, aos homens de negócio, que querem, logo do primeiro dia, dar vasos para Deus encher durante esta convenção. Oh, eu acredito que vai haver milagres e maravilhas. Eu acredito que vai acontecer durante esta convenção. Ouça isto. Ouça isto que eu estou a dizer profeticamente. Há empresários que estão de propósito aqui, com fé, saíram dos seus lugares, deixaram o seu negócio ao cuidado de alguém, confiantes em Deus. E sabe o que Deus vai fazer? Vai-te dar negócios sem estar lá, e maiores negócios só porque tu estás aqui aos pés de Jesus Cristo. Aleluia! Eu quero te falar outra vez. Profeticamente, Deus me está a lembrar de um exemplo para te encorajar. Uma vez, entre muitas, um empresário quis vir comigo numa viagem apostólica. E eu disse, ok. Eu disse, olha, que vou estar 3 semanas fora. Ih, 3 semanas. O meu negócio não aguenta. Aposto, posso ir só 1 semana e depois apanho um avião e volto. Ah, bem. E ele foi, tremendo e orando. Oxarabahassara. 1 semana fora do meu negócio. Uma semana é 1/4 do mês. Aleluia, aleluia. Bem, aterramos no primeiro lugar. Aleluia. No segundo lugar, quando chegámos ao terceiro lugar e não tinha passado a semana inteira, sabe o que aconteceu? Ele recebeu uma chamada. Só numa chamada ele fez um negócio superior a 2 ou 3 meses. Só num negócio. Aleluia! Aí, apóstolo, posso não ir para casa? Posso continuar com você?
E te digo que ele teve toda a viagem comigo e ele, nessas semanas, faturou mais do que 6 meses. Porque Deus lhe queria mostrar uma coisa. A não ser que seja Deus a proteger a tua casa, em vão tu a proteges. A não ser que seja Deus a construir a tua casa, o teu negócio, a tua família, em vão tu vais trabalhar. Mas se Deus estiver do teu lado, as portas se abrem. Esta é uma convenção em que Deus está-te a convidar a confiar totalmente a tua vida, toda, finanças, tudo, nas mãos dele. Ele vai tomar conta de ti. Porque tu não és uma pessoa qualquer, tu és uma pessoa muito especial para Deus. Tu és a coisa mais cara que custou a Deus. A coisa que mais custou a Deus foste tu. Se Deus tivesse que enviar Jesus só por causa de ti, ele vinha na mesma. Tu não és um número qualquer aí na multidão, tu tens um nome. Deus te conhece, Deus te ama e Deus te quer e vai falar contigo e vai fazer de ti uma coisa maravilhosa e grande no nome de Jesus Cristo. Quem sabe tu dizes, ah, eu sou um irmão, sou assim um coitadinho. Irmão, não és nada coitadinho. Deus tem coisas grandes reservadas para todos, sem exceção. Olha bem para mim. Não é que eu já tenha alcançado, mas já cheguei aqui. E te digo uma coisa, já estive aí sentado, já estive num emprego, já fui empregado. Mas um dia Deus me chamou e me desafiou. Será que eu fui assim nas calmas, como quem vai tomar ali um cafezinho? As minhas pernas tremiam, meu irmão. Mas hoje, olha onde eu já cheguei. E Deus não me ama só a mim, também te ama a ti. Deus tem uma coisa maravilhosa para ti, irmão. Junta-te a Ele, e a tua vida nunca mais será a mesma a partir desta semana em diante. Aleluia! Agora, também para ti eu quero dizer, meu irmão, o primeiro dia da convenção é sempre um momento importante para Deus. Porque é aqui que nós vamos expressar a nossa fé. Há irmãos, o Espírito de Deus me está a dizer, não só empresários e até pastores, que estão a pôr a fé para hoje mesmo semear algo que para si é grande. Com a fé de que durante mesmo esta semana, Deus te vai dar o retorno para tu semeares ainda mais e esta semana vai ser o fim do mundo para a tua vida. Aleluia! Põe a tua mão no coração e diz, Senhor, estou a ouvir a tua palavra, estou aqui nesta convenção para receber as tuas instruções, a tua revelação, o que tu falares, é isso que eu vou fazer. E Senhor, eu começo no primeiro dia a dar-te os meus vasos, para que tu, ó Deus, enches os meus vasos. E eu sei que sei que os vasos vão ficar completamente cheios. No nome de Jesus. Amém. E amém. Aleluia. Prepara a sua oferta, prepara a sua semente, prepara o seu vaso para começarmos a convenção com fé. Com fé. Aleluia. Sim, Deus é fiel para cumprir toda a palavra dita a mim. Deus é fiel, Deus é fiel. Sim, Deus é fiel para cumprir toda a promessa feita a mim. Deus é fiel, Deus é fiel. Oh, eu não morrerei enquanto o Senhor não cumprir em mim.
santidade e adoração. Pois é só dele, somente dele o meu coração. Sim, Deus é fiel para cumprir toda palavra dita a mim. Deus é fiel. Deus é fiel. Primeira coisa que eu quero fazer é o seguinte: quero começar, tem aqui a minha esposa, quero começar por convidar os bispos que vieram lá de fora e os bispos de Portugal e da Europa que vieram preparados para esta oferta logo de início, para sair dos seus lugares e vir aqui ao altar aos pés do apóstolo para começar a trazer vasos para o altar de Deus com fé. Porque sabemos que Deus vai abrir as torneiras do céu. Posso ouvir a mãe? Sai do seu lugar, venha aqui à frente. Sim, Deus é fiel para cumprir toda a palavra dita a mim. Deus é fiel, Deus é fiel. Sim, Deus é fiel para cumprir toda a promessa feita a mim. Deus é fiel, Deus é fiel. Eu não morrerei enquanto o Senhor não cumprir em mim. Aleluia! Todos os sonhos que Ele mesmo sonhou. Olha, ouça bem o que eu vou dizer. Igreja, estes irmãos que estiveram aqui são verdadeiros heróis da fé. São pessoas cheias de fé. São pessoas que quando oram têm o selo de Deus. Por isso há milagres e maravilhas em todas as áreas. Por isso eu quero chamá-los aqui à frente para eles estarem aqui comigo para ministrar essa unção sobre a tua vida também. Vamos dar a eles uma salva de palmas. Aleluia. E agora eu quero convidar os empresários, homens e mulheres de Deus, que dizem, eu acredito que Deus tem milagres para mim durante esta semana. E que dizem, não, eu vou dar os meus melhores vasos para o Senhor já nesta noite. Sai do seu lugar enquanto cantamos e venha semear com fé, cantando. Sim, Deus é fiel para cumprir toda palavra dita a mim. Deus é fiel, Deus é fiel. Sim, Deus é fiel para cumprir toda promessa dita a mim. Deus é fiel, Deus é fiel. Sonhos que Ele mesmo sonhou pra mim. Eu quero viver em santidade e adoração. Pois é só dele, somente dele o meu coração. Aleluia. Jesus Cristo, Jesus Cristo, aleluia, aleluia. Jesus Cristo, Jesus Cristo, aleluia, aleluia. Jesus Cristo, há poder neste nome. Jesus Cristo, aleluia, aleluia. Jesus Cristo. Para cumprir toda a palavra dita a mim.
para cumprir toda a promessa. Já encaminhe, Deus é fiel, Deus é fiel. Jesus Cristo. Quem está aqui que teve pelo menos já um milagre da sua vida, diga amém. Quem é que teve mais que um milagre, diga glória a Deus. Então agradeça a Deus por tudo que Ele já fez por si, dando a Ele uma grande salva de palmas. Tudo fizeste, obrigado por tudo que Tu vais fazer, por Tuas promessas e tudo que és, pois tens me ajudado a viver. Eu te agradeço por tudo que fizeste, obrigado por tudo que Tu vais fazer, por Tuas promessas e tudo que és, pois tens me ajudado a viver. Eu te agradeço, te agradeço, Deus, te agradeço, meu Senhor, te agradeço, meu Senhor. Grato sou, pois, pelo Teu grande amor, por ter dado a Tua vida por mim, obrigado. Estou tão grato, muito obrigado. Te agradeço. Grato sou, pois, pelo Teu grande amor, por ter dado a Tua vida por mim, obrigado. Eu estou tão grato, muito obrigado. Te agradeço por tudo que fizeste, obrigado por tudo que Tu vais fazer, por Tuas promessas e tudo que és, pois tens me ajudado a viver. Tudo que fizeste, obrigado por tudo que Tu vais fazer, por Tuas promessas e tudo que és, pois tens me ajudado a viver. Eu te agradeço, te agradeço, Deus, te agradeço, meu Senhor. Pelo Teu grande amor, por ter dado a Tua vida por mim, obrigado. Eu estou tão grato, muito obrigado. Te agradeço. Aplaudimos o Senhor.
abraço, virou bem. Não há igual ao nome de Jesus. Não há igual ao nome do Senhor. Não há igual ao nome de Jesus. É digno de glória, é digno de honra, é digno de poder e louvor. Voltam-se para mim, eu orar, toda a igreja estende o seu braço sobre estas ofertas. E a igreja começa a orar em línguas. Santo Espírito maravilhoso, não sabemos orar como convém, por isso oramos no Espírito. Você que está na igreja online, Deus também está a falar contigo. Tu que és empresário, homem, mulher de negócios, o milagre é para ti também. Tu não estás de fora. Como aqui cheira a rebe, que cheira a borro, lá baba costuma marra cheira a bebida. Como a boca costura a bebida, babarra, boca cheira a babarra. Alla boca cheira a babarra. Cheira a babarra. Amém. Feche os olhos para se concentrar, que eu vou orar. Primeiro que tudo,
Eu quero falar ao diabo. Satanás, tu és o grande derrotado. Estás a ser vencido e envergonhado em toda a parte do mundo. Deus está a expor. Satanás, tu perdeste a batalha. E a partir de agora que fazemos 30 anos, vamos ser ainda mais terríveis contra ti. E vamos infligir danos terríveis contra ti. Aleluia! Aponte o seu dedo para baixo, que é onde ele está, e diz: Satanás, tu és o derrotado, tu és o mentiroso, tu és mau, és falso, mas estás debaixo dos meus pés. Dê uma pisadela, uma pisadela na cabeça do diabo. Agora diz: Satanás, esta é a hora da tua grande derrota. Estás a ser envergonhado publicamente e com o meu dinheiro estou a castigar. Com o meu dinheiro estou a tirar dinheiro do lado de lá, do teu lado, para o meu lado, para o lado de Deus. Aleluia! Levante o seu braço para o céu, feche os seus olhos e pense em Jesus e diga: obrigado, Jesus, por esta revelação, por esta arma das finanças, por esta lei, semear e colher. É com fé, Senhor, que semeio o meu melhor. Te dou os meus melhores vasos logo no primeiro dia, porque eu sei que sei que esta semana é semana de milagre, semana de tu encher os meus cofres, é semana de encher os meus vasos. Amém e amém. Aleluia. Não há igual ao nome de Jesus. Não há igual ao nome do Senhor. Ao nome de Jesus, todos os joelhos se dobram. Não há igual ao nome de Jesus. És digno de glória, és digno de honra, és digno de poder e louvor. Só senhoras, é digno. És digno. Força, irmãs. Senhoras e senhores, te honram. E agora os homens. És digno de honra. Bateria. Todo mundo. Ele é digno. És digno de honra. És digno de honra. És digno de poder e louvor. Vai também, sou eu. És digno de glória. És digno de honra. És digno de poder e louvor. Aplaudimos ao Rei, ao homem, aquele que nos vem buscar, aquele que derrota Satanás. Xere, xere, biri, biri, biri. Podemos sentar. Antes de terminar esta reunião maravilhosa, quero só dizer mais uma coisa. Deus vai falar contigo e já começou a falar contigo. Meu irmão, tu és realmente valioso para Deus. Sabes, o diabo muitas vezes diz para ti que tu não és nada, não és ninguém, coitadinho. Porque isto, porque aquilo, porque tiraste curso, não tiraste curso, porque és... Mas sabes uma coisa? Isto tudo é mentira.
Quando tu entregaste a vida a Jesus, quem está aqui que já entregou a vida a Jesus, levanta o braço e diga amém. Amém. Tu foste feito filho de Deus. Tu tens um pai novo. É Deus. Ele é o teu pai. Eu sou um professor para te ensinar como é que se faz. E durante esses dias, Ele vai tocar em ti também. Não só vai falar, mas vai tocar em ti. Ainda no outro dia, eu estava no meu escritório e não estava a fazer nada especial. E de repente, à minha volta, em todo o meu redor, sinto uma presença espetacular. Parece que é uma coisa que me deu um abraço. Eu já sei quem é. É o Espírito de Deus. E veio assim uma coisa, uma voz, que me disse o mesmo que eu estou a dizer assim. Que me ama. E eu estava cansado. E tinha coisas que tinha que resolver. Estava preocupado. E sabe o que ele fez? Tirou tudo isso. Parece que saiu um peso. E em substituição, veio uma força e uma fé e uma certeza que tudo ia correr bem. E no final correu bem. E é isso que Deus vai fazer em ti também. Não é quão grande tu és, mas quão grande Ele é. A primeira vez, uma vez eu fui à igreja. A igreja lutada. E não é como hoje, que há muitas igrejas. Naquele tempo não havia assim tantas igrejas. Eu estava lá na igreja, no meio da multidão. E o homem de Deus estava lá, não me conhecia. Era a primeira vez até que eu ia lá. E, a meio da reunião, ele para. E diz assim, tu e tu, chega aqui. E claro, eu não me levantei, não tinha... E ele não parava, até que me mandou lá buscar. Eu fiquei mesmo aflito. De onde é que ele me conhece? Quem é que ele pensa que eu sou? Eu vou fazer figura de parvo. Bem, chegou aqui e disse, agora quem vai orar para os doentes são vocês. Ei, que bronca. Agora, como é que eu vou fazer? Vem a primeira pessoa e logo por azar, era uma pessoa que tinha problemas da coluna. Mas, eu aprendi uma coisa, um crente nunca se atrapalha. Pus um ar assim de confiança, aleluia! E, bem, eu sabia, vou ter que pôr as mãos, não posso escapar, toda a gente a ver. E quando eu ia pôr a mão, meu irmão, a minha mão ainda nem tinha chegado à testa da pessoa doente. Ainda não tinha tocado nela. E a pessoa parece que apanhou um relâmpago. Pá! E eu disse, agora a mulher morreu. Se tinha problema de coluna, agora é que sai daqui paralítica, que barraca. Mas, um crente nunca se atrapalha. Eu disse, qual é o próximo? Para afastar aquilo. E, irmão, eu estava a pensar, assistente, tira, que dizer. Nunca mais tirava. A senhora se levanta, começa aos gritos, eu disse, eu não falei. Ela ficou paralítica. Começa aos gritos, não é que ela ficou curada instantaneamente. Aí, meu irmão, quem é o próximo? O que eu quero dizer é o seguinte, grande lição Deus me deu ali. Grande lição, sabe qual é? Não sou eu que toco na pessoa. É Ele que toca na pessoa. Durante esta convenção, eu sei o que é que Deus quer fazer dia após dia. Eu fui buscar a Deus durante bastante tempo. Sei. E por isso, eu quero dar uma recomendação. Vamos andar juntos, guiados pelo Espírito Santo de Deus, porque Ele
é que vai tocar em ti. Há de haver dias que Deus, eu vou te chamar, estás doente, ou se tens este ou aquele problema, então tu vens. Mas é no dia e na hora que Deus chamar. Porque esta é uma convenção para a gente sermos guiados por Deus. E não só nesta matéria de saúde, ou de qualquer outra matéria de problemas por resolver, mas Deus te quer falar do teu futuro. Deus quer compartilhar contigo por que razão alguns de vocês tiveram este ou aquele problema. Esta ou aquela oração não foi respondida. Deus já me disse. Ele vai falar a ti. Sabe, Deus disse assim: eu não tenho que dar contas a ninguém, eu não tenho que prestar explicações a ninguém, eu sou o Senhor Deus. Mas aqueles que me amam, já não os trato como servos, mas como meus filhos amados. E eu vou explicar porquê, porque os amo. Quando Deus explicar o porquê de algumas coisas, tu, meu amado, estejas aqui, estejas na igreja online, em qualquer parte do mundo, só tens é que dar ouvidos a Deus. Deus vai falar, ouça bem, da maneira que Ele quiser, mas há maneiras que certamente Ele vai falar. Este livro ensina como é que Deus fala. Ele fala de várias maneiras. Ele fala pela palavra. Quando tu estás a ouvir a palavra de Deus, tu pensas que a palavra é uma palavra qualquer, mas é Jesus que está a falar. Mas Deus também fala pelo Espírito Santo, que te abraça, que tu sentes, como eu falei há pouco, mas também fala pelo Espírito Santo que mora dentro de ti. E Deus também fala por homens de Deus como eu e por profecias. E seja a maneira que Deus for falar, Ele não vai falar só uma coisa, vai falar várias. Eu quero dar-te uma grande recomendação. Toma nota de tudo. Toma nota. Presta atenção. Sabes o que eu faço? Quando Deus me fala, eu escrevo. Se tu um dia fosse ao meu escritório, tu ainda ias ver cadernos onde eu antigamente escrevia o que Deus me falava. E eu guardei tudo. Hoje eu uso computadores. Não é verdade? Não, não se usa mais hoje, quer dizer, é mais prático. Quando Deus me fala, eu escrevo em ficheiros e os leio várias vezes. Será que eu já fiz tudo? Será que ainda falta alguma coisa? Esse é um grande segredo. Porque adianta Deus falar e a pessoa não ouvir? Que adianta estarmos aqui e Deus dizer: epá, ainda bem que ele está aqui, que eu vou falar com ele, vou-lhe... e a pessoa vai-se embora. Então, o que é que Deus quer? Que você preste bem atenção. Porque Deus vai mesmo falar coisas. Não só aquelas que tu vais ouvir aqui da minha boca, ou de qualquer outra forma, mas Ele vai falar também, pessoalmente, a cada um de vocês. Eu vou tornar a dizer um exemplo que dou aqui no meu livro. Um dia, eu estava a guiar para o Algarve. Primeira vez, as primeiras vezes, quando os irmãos pediam para eu ir lá abrir a igreja. E, na altura, tinha um carro... E não era CDs, não havia CDs, era cassetes. E eu pus uma cassete de um pregador que eu gosto muito, foi o meu professor. E quando eu li ao pé de Setúbal, isto não aconteceu só ali muitas vezes, mas estou a contar essa história. O Espírito de Deus começou-me a falar coisas que não tinham nada a ver com a lição que eu estava a ouvir com os meus ouvidos. Meu irmão, Deus é um Espírito. E Ele consegue transmitir para ti mensagens, coisas que nem ouves com o ouvido,
Tu não ouves nada com o ouvido de amares a tua mulher ou a mulher amar o marido. Não está no ouvido, pois não. Ai, amo tanto a minha mulher, ai, que amor. Pois não. Está aqui na alma, no espírito. E Deus é espírito. E há coisas pessoais que Deus quer falar só a ti, que é diferente daquilo que Ele vai falar com o teu vizinho. Porque esse é outro filho de Deus. Tudo isso Deus quer fazer. E por isso, nesta primeira noite, ela é dedicada a nós ouvirmos isto. Para quê? Para prestar atenção ao que Ele vai falar amanhã e nos dias seguintes. Cada dia é uma coisa muito específica. Hoje Ele já começou a falar, já começou a dizer que Ele tem coisas grandes, etc. Mas é apenas o princípio. E há a palavra que é genérica para a família toda, mas há a palavra que é pessoal para a tua vida pessoal. E por isso, nesta noite, a grande mensagem para terminar esta grande festa é esta. Presta atenção. Toma nota. Fica com o teu coração atento ao que é que Deus está a falar e depois escreve. Lembra-te que eu estou a dizer. Deus pode escolher a maneira de falar que Ele quiser. E vou dizer que Ele vai falar, não é o que tu queres, é o que Ele quer. Eu dou um exemplo neste livro que um dia, por exemplo, eu vi um grande homem de Deus quando eu estava na escola bíblica. Ah, Deus me apareceu, sentou-se ali na minha cama, estava doente e me disse: ai, Jesus, eu sou o Jorge Tadeu, aparece-me também, senta-te na minha cama. Mas ele não veio. Esqueci-me. Um dia, bati à porta no sábado à tarde, depois do almoço, estava sozinho em casa. Era um rapaz novo, bêbado, num país rico. Ah, olha o Palerma, a pedir dinheiro, vai trabalhar, para de beber. Fechei a porta e uma voz falou, nem ouvi no ouvido, foi cá dentro. Disse: estava com fome, não me deste comer. Estava com sede, não me deste beber. Pediste-me para te aparecer, mas não me recebesse. E sinceramente fui procurar debaixo do armário, da cama e do armário. Pois é que eu vi, esta voz não saiu de nenhum lado. Pois eu, espera lá, isto é um versículo que eu li lá na escola bíblica. Pois eu lembro-me, versículo é a palavra, é Jesus a falar para mim. Não era o que eu queria ouvir. Aí eu queria ouvir assim: oh, Jorge Tadeu, tu és importantíssimo. Não vou conseguir salvar mais ninguém sem ti. Está a ver? Está a ver? É isso que eu queria. Eu sei que tu não, mas eu queria. Ou então eu queria ouvir assim: oh, Jorge Tadeu, eu vou te dar tanto dinheiro que nunca mais vais trabalhar. Fica este papo ao ar, a apanhar sol. Vou-te comprar não sei quantos carros. É viu? Mas a lição que Deus me deu foi esta: pediste-me para aparecer, eu apareci, mas não é como tu queres. Querias que eu te falasse, eu vou te falar, mas não é falar o que tu queres, eu vou falar o que eu quero para o teu bem. Ah, meu irmão, é isto que você tem que prestar atenção. Ele vai falar comigo também, contigo. Vai falar o que Ele quer. E o que Ele quer é o melhor para ti e para mim. Vai falar do jeito que Ele escolher. E tu vais dar atenção a Ele. E sabes? Neste livro tem histórias até de pessoas que não são da nossa igreja. Uma história de um jovem. Foi um professor da escola bíblica que nos ensinou. Era um jovem. Ficou milionário. Então, o pastor chamou e disse: ó, jovem, conheço-te este miúdo? Sim, senhora, pá, sempre fiel a Deus, pá. Sim, senhora, eu sei que tu semeias muito na casa de Deus, nunca abandonas aqui a tu e a tua casa, mas explica lá, como é que tu, sendo tão jovem, estás tão abençoado e outros homens de negócios aqui da nossa igreja
epá, parece que não conseguem ser tanto. E esse jovem disse: pastor, quando você ensinou como ouvir a voz de Deus, que era uma série, na altura, cassetes, que eu também ouvi depois, eu ouvi e ouvi e ouvi e ouvi até se estragar a fita de tanto ouvir, e tomei nota e decidi fazer. Então o segredo é este: quando eu vou fazer negócios, não faço nenhum negócio sem primeiro ouvir Deus. Será que Deus está de acordo com este negócio? Pois ele contou que às vezes a cabeça dele dizia: oh, este negócio é bom, oh, este negócio vai dar certo, isto é o melhor, oh, e a cabeça dele dizia assim: oh, com o dinheiro que eu vou fazer, vou ajudar o meu pastor, vou dar-me dinheiro. Mas no coração dele, ele aprendeu a ouvir Deus falar, e Deus disse: não vais, há perigo aí. Então ele disse: pastor, foram poucas as vezes que eu falhei. Agora eu, neste livro, também compartilho irmãos sinceros da nossa igreja, que tinham o melhor das intenções, fazer negócio para dar o lucro todo para Deus. Mas, quando Deus lhes falou, ele não sabia que era Deus. Julgava, em alguns casos, que era uma doença, que era uma indisposição, que era, sei lá, um feijão que ele comeu a mais. E era o Deus a falar. E por isso, ele perdeu. E muitas outras histórias. Para dizer o quê? Resumindo e para terminar: Deus fala. A maneira mais bebê de Deus falar. E achei que foi tão bonito aquela criancinha estar aqui no palco a chorar. Porque é a figura que nós às vezes fazemos com o nosso Deus, o nosso Pai Celestial. Choramos porque não sabemos nada, estamos aqui cheios de medo. E falamos assim, sem saber falar como deve ser. E nós, que viemos de um mundo onde ninguém mais ouve Deus, estamos tão afastados de Deus e pensamos que Deus fala com palavras e na carne e com sinaizinhos. Mas não, Deus é Espírito. E tu vais aprender a ouvir a voz desse Espírito. E tu vais ouvir coisas espetaculares. Uma que seja, uma que fosse, uma direção de Deus para a tua vida, vai mudar a tua vida radicalmente. E claro, para melhor. E o diabo fica derrotado. Aleluia! Para terminar, então, digo: tenha o coração preparado. Vem a cada reunião na expectativa. O que é que Deus vai falar? Aquilo que tu sentiste, Deus te fala, toma nota. Lê e relê. E faz. E enquanto não tiver tudo feito, faz como eu faço. Vai lendo. Há coisas que demoram mais tempo, outras que é instantâneo. Mas acima de tudo, ser obediente. Há coisas que Deus me manda fazer que eu não percebo. Aqui mesmo nesta sala, aqui mesmo, no meio dos bispos da mais minha intimidade que eu conheço há tantos anos, eles às vezes dizem: o apóstolo, eu já conheço o apóstolo manda fazer cada coisa mais estranha. Mas já conhecemos o apóstolo, quando manda fazer foi Deus que mandou, ninguém entende, mas funciona. É verdade ou não é verdade, irmãos, estão aqui? Quem é que sabe que é verdade desses bispos? Levanta o braço e diga amém. Viu? Grandes vitórias. Para dizer o quê? Que aí sim vai acontecer contigo também. O que Deus te falar, tu vais fazer. Agora ouça bem. Se eu perguntar nesta sala, nesta audiência: quem é que precisa de receber instruções de Deus? Se calhar toda a gente. Eu sou o primeiro. Eu sei o que é que Deus quer para esta conversão e sei já os primeiros 2 meses, veja só, porque fui buscar a Deus. Mas eu também acredito que Deus me vai dar a direção para o nosso ministério, para tudo aquilo que Deus tem. Mas você também precisa buscar a Deus.
Mas hoje o que eu quero dizer é o seguinte: estamos aqui diante do Senhor. Quem sabe há alguém que está abatido. Graças a Deus não é o meu caso, mas poderá ser de um ou outro. Não acredito seja de muitos, mas que está em baixo, está pesado, está triste, está sem forças, não sabe o que é que há de fazer. Dentro de instantes eu vou chamar esses, para que Jesus já toque em si, para que esse peso desapareça, para que você coloque isso aos pés de Jesus e esteja desafogado para poder ouvir. Porque quando a pessoa está tão em baixo, tão pesado, tão abatido, nem ouve bem. É. Eu digo uma coisa, quando eu tenho fome, não ouço nada. Só ouço fome. Apóstolo, então, é pá, tenho fome. Apóstolo, mas é pá, quero lá saber que dá-me comer primeiro, para estou aflito. A ver, eu sou assim. E às vezes a pessoa está assim, então, debaixo de uma situação, debaixo de uma coisa, e você precisa de hoje mesmo vir ao altar e pôr aqui esse peso para você passar-lhe a fome, passar-lhe essa chatice e poder ouvir bem Deus. Eu acredito que não são muitos, mas seja quem for, o que Deus quer é você fique liberto. Deus quer é que você fique numa posição de estar desafogado, sem essa dor, sem essa coisa, para ouvir. Agora já ouço. Então, vou pedir que todos fiquem de pé. E eu vou repetir. Eu vou pedir aos bispos dar um bocadinho para chegarem aqui. Isto agora para baixo. Eu sei que eu também vou pedir a Deus direção. Mas graças a Deus eu não estou aflito, não estou cheio de fome, força de expressão, não estou com dores, não estou assim pesado, e muitos de vocês também não. E por isso, no lugar, nós próprios vamos dizer a Deus, dentro de instantes, vamos pedir: Senhor, fala connosco. Amém? Acredito que todos nós queremos. Mas antes de fazer isso, eu quero orar. E só hoje quero orar só isso. Porque Deus não me mandou orar para os doentes hoje. Vai haver dias em que eu vou orar para os doentes. Vai haver dias que eu acredito mesmo que vai haver sinais e maravilhas. Vamos ver pessoas paralíticas andarem. Vamos ver pessoas ficarem a ver. Vamos ver os ouvidos abrirem-se e ouvirem. Quem é que acredita, diga amém. Aleluia. Aleluia. Eu acredito. Eu sei que vai acontecer isso. Vai haver palavras proféticas que vão embater no seu coração. Pum! E vai fazer luz e você vai ter direção. Mas hoje, tudo o que Deus quer é a gente ouça. A gente saia daqui com este sentimento: eu estou aqui estes dias para ouvir Deus. Deus vai-me tocar e vai-me falar. Todos nós queremos isso, é verdade ou não é? Mas só aqueles que estão pesados, estão, vamos dizer assim, com dor, estão tão abatidos que não ouvem nada, só esse é que sai do seu lugar, vem aqui ao altar, porque Deus já vai tocar em si. O Espírito Santo de Deus vai o libertar disso, para você ouvir a Deus. Você vai chegar aqui e fala com Deus. Quem sabe você quer se ajoelhar, quem sabe você quer desabafar com Deus, mas é Ele é que vai falar, Ele é que vai tocar em ti. Pode começar a vir ao altar agora. Aleluia. Aleluia. Nosso Deus poderoso é reina. Xerebo rabarabahá. Aleluia. Aleluia. Nosso Deus poderoso é reina. Aleluia. Aleluia.
do Senhor. Santo, o Senhor é bom. Nosso Deus é poderoso. Digno é o Cordeiro. Digno é o Cordeiro. Ele é santo. Santo. Nosso Deus é poderoso. Igreja canta em línguas. Xerabara buru buru. Xerere bexiri busuru. Oh, xarabara buru buru buru. Xerabara buru buru. Xiri bexiri. Santo, oh, eu vi o Senhor, oh, ele está aqui. Era boroshi de beceribere. Eu vi o Senhor. Assentado no alto trono, e seus servos enchiam. Ele está aqui, assentado. Ele está aqui nesta noite. Aleluia. Nesta sala, oh, ele está aqui. Meu irmão, desabafa com Deus e os anjos, e os anjos clamam. Oh, santo é o Senhor, ele está aqui. Oh, eu sinto a presença dele. Santo. E os anjos amavam. Santo é o Senhor. Oh, aleluia, xerebe, xerebe. Espírito, oh, o Espírito do Senhor está aqui. Espírito Santo, nós invocamos a tua presença. Santo Espírito, nós honramos o nome de Jesus. Nós só honramos o nome de Jesus. Santo Espírito, nós vamos colocar a mão sobre os irmãos, mas o poder és tu, o poder do Espírito Santo. Ele está aqui.
Satanás, eu quebro o teu poder na vida destes irmãos. Eu quebro o poder de toda a bruxaria, feitiçaria. Eu ordeno todo o espírito de opressão, sai. Eu ordeno todo o espírito de morte, sai. No nome de Jesus. Cuxa barraçara baburro, baburro. Bispos, comecem a pôr as mãos. Jesus está aqui. Espírito da morte está a sair. O primeiro toque foi para um Espírito de Deus libertar, expulsar demónios. Agora o Espírito Santo de Deus vai tocar em si para encher com o poder, para o encher agora. Bispos, impõem as mãos, caiam a unção de Deus. Surra bacaxa rababora bacururu bacururu. Aleluia, Ele está aqui. Oh, Ele está aqui, Jesus.
O que ele vive, posso ver no amanhã. Oh, ele vive, ele está aqui. O que ele vive. Oh, Jesus está aqui. Que Deus quer falar para ti, meu irmão, minha irmã, fecha os olhos. Deus não olha para ti como tu te vês ao espelho, não. Deus não olha para ti como os teus amigos até e outros olham para ti. Não. Deus olha para ti e vê o que tu vais ser depois desta convenção, depois que ele entrar, trabalhar, mexer, transformar a tua vida. E ele vê uma pessoa com dignidade. Uma pessoa não mais fracassada nem falhada. Nem inválida, nem abandonada. Mas uma pessoa de sucesso. Uma pessoa bem-sucedida. Uma pessoa alegre. Uma pessoa feliz, porque ele veio para te dar vida em abundância. Essa morte, isso que tu sentias, é o diabo e ele está a sair. E porque ele vive, podes crer amanhã e depois da manhã vai ser melhor. Porque ele vive, posso renovar. Oh, amanhã vai ser bom, meu amigo. Temor não há. Vocês fracassaram, falharam, alguns até deixaram a vossa família numa situação difícil e você está triste, está abatido, mas o Senhor lhe fala hoje, já, agora, que isso vai mudar, porque tu me estás a pedir ajuda, eu vou transformar o mal em bem. Eu vou abrir um caminho onde não existe caminho, eu vou fazer um caminho só para ti. Tão somente me dá ouvidos e faz o que eu te digo e tu vais vencer. E eu vou tirar essas lágrimas, essa tristeza, esse fracasso e substituir por alegria. E assim dentro em breve tu dirás, fui à casa do Senhor e Ele me livrou porque o Deus é bom. Deus é bom. Aleluia! Porque ele vive, posso crer no amanhã. Porque ele vive,
Fechemos todos os olhos, concentrar. Hoje está aqui a acontecer um fenómeno, que é o quê? Deus entrou no coração de você. Há pessoas que vêm à igreja, querem ver o espetacular, mas o sobrenatural às vezes não tem espetáculo. Porque o que se passa é aí dentro de si. O que aconteceu foi lá dentro de ti. Isto tu sentiste foi lá dentro. Ninguém viu, mas tu sentiste. Quem é que está aqui que sentiu Deus tocar em você? Levante o seu braço. E diga: Senhor, tu tocaste. Tu me tocaste. Tu tocaste em mim esta noite. Glória ao Senhor. Ele me tocou. Aleluia. Aleluia. Ele me tocou. Ele me tocou, Ele me tocou, Ele me tocou, Ele me tocou. Feche seus olhos. Este é apenas o primeiro dia. Aleluia. Se você está nessa sala, está na igreja online, ainda não entregou a vida a Jesus, eu quero dizer assim: Jesus Cristo é o caminho, a verdade e a vida. Eu lembro-me que eu também acreditava em Deus, mas nunca tinha entregue a minha vida a Ele. Mas um dia eu decidi: não, eu vou andar com Deus. Eu vou-lhe dar a minha vida. Vou começar a fazer o que Ele quiser. Esse é o primeiro passo para uma vida de sucesso, de vitória. E por isso, se você estiver aqui à frente, lá atrás, ser apóstolo, ora por mim. Eu quero entregar a minha vida a Jesus. Eu não sei se estou salvo. Quem sabe, você até é uma pessoa que já entregou a vida, mas estava desviado. Também você deve vir aqui à frente para se reconciliar com Deus. E por isso nós vamos cantar este hino que diz: Venha Jesus. E você vai dar esse passo de fé. Vir aqui à frente, ao pé de mim, aqui no altar, aqui mesmo, enquanto toda a gente canta. Cantemos então: Venha Jesus, ao Senhor. Os outros chegam um bocadinho para trás. Contigo ele andará. Venha aqui à frente. Dê sua vida a Jesus Cristo esta noite. Venha Jesus, ao Senhor a vida dá. Jesus te chama. Canta bem alto, batendo palmas. E venha Jesus, dá-lhe a tua vida hoje. Vamos cantar mais uma vez, ainda há pessoas a vir. Deus te chama. Venha Jesus. Oh, Jesus te chama. Queria pedir que toda a gente
fechasses os olhos e baixasses a cabeça em respeito a Deus. E não só para você que está aqui visivelmente à minha frente, para você que está na igreja online, onde quer que você esteja. Vamos todos imaginar Jesus pendurado na cruz do Calvário. Ele estava lá para pagar o preço pelos nossos pecados, para ir para a prisão onde eu e você devíamos ir, que é o inferno. É um ato, não é religioso, mas legal. E hoje, quando entregamos a vida a Ele, Ele nos salva. Ele é o nosso substituto. E por isso oremos todos assim: ó Deus, eu acredito que Jesus morreu lá na cruz para me salvar. Ó Deus, eu também falhei. Perdoa-me, Senhor. E agora, Jesus, eu abro o meu coração, eu te recebo como o meu Senhor, como o meu Salvador. Amém. Ajuda-me, Senhor. Guia a minha vida. Ensina-me os teus caminhos. Amém. E amém. Aleluia. Agora ouça, eu entreguei a vida a Jesus quando eu era engenheiro civil. Calculava cálculos complicados de pontes e estruturas especiais. E a partir desse dia comecei a ler a Bíblia, e é isso que eu quero dizer a você: você devia ler a Bíblia. E não ler a Bíblia como se fosse um livro qualquer, mas um manual de Deus. Tem muitas histórias lá, mas é um manual. Quando se compra hoje uma máquina mais complicada, tem que ler manual. Quando não lê manual, não dá certo. E nós temos que ler o manual de Deus. Ah, eu acredito em Deus à minha maneira. Não vai dar certo. Porque Ele não vai mudar. Quem tem que mudar sou eu e você. Segundo segredo é vir honrar a Deus, à igreja. Quando nós vimos à casa de Deus, Ele fica contente. Aí ele vai ver, não, aquela ali está a precisar mesmo que, de ajuda aqui. E Deus vai endireitar a tua vida. Então, dois segredos muito fáceis. E nós vamos estar aqui agora, todos os dias até sábado, e você venha também, está bem? E agora temos aqui, não sei quem é, aquela senhora, que vai levar você ali abaixo a uma sala para lhe dar um materialzinho e dizer que mais é que a gente faz, agora tem Jesus Cristo. Está bem? Então vão lá todos. Vamos dar a eles uma grande salva de palmas. Levante o seu braço para o céu. Diga obrigado, Jesus, pela primeira noite deste grande encontro. Porque neste encontro eu vou receber poder, receber instruções, receber bênçãos. Nunca mais eu serei o mesmo. Em nome de Jesus. Amém. E amém. Deus abençoe. Para o alvo alcançar, nunca desistimos, vamos mudar, prosseguimos para o alvo, sem vacilar, para o alvo, sempre avançar.